Sejam bem-vindos a mais uma live do Combo Infinito, eu sou Ariel e hoje nós vamos continuar jogando Resident Evil 2, a versão do GameCube com texturas em HD que a gente apresentou para vocês ontem, que algumas pessoas já conheciam, outras não, então a gente aproveitou para poder mostrar para vocês isso daí. Hoje nós vamos dar continuidade então à campanha com a Claire. Vocês estão vendo aí que é o local onde a gente parou ontem, né? O local tá bem escuro porque o cenário é escuro mesmo. Mas antes da gente poder ir diretamente pra live, eu vou dando os primeiros salves aqui e também chamando a nossa voz do além. Olha o guru aí com a gente. Chega mais, guru. E aí, meu rapaz, tudo bom com você? Como é que Suave. nós estamos hoje aí, trazendo live novamente de Resident Evil? Uma boa noite para todos vocês que estão chegando aí na live do Facebook, do Twitch, do StreamCraft e de tudo quanto é canto. Eu sou o Guru, como o Ariel apresentou, a voz do além, comentarista aqui do Combo Infinito, e hoje, jogatina de Claire de novo, né? Jogatina de Claire de novo, a gente pretende finalizar a parte da Claire hoje. Vamos ver se vai. Eu não lembro quanto tempo falta para fechar essa parte da Claire. Eu simplesmente vou jogando. A gente tava ontem com a ajuda do Tainan, De todo mundo. que era o cara que tava falando mais. E vamos ver se a galera continua aí dando aquela força pra gente poder passar o jogo, porque eu não lembro de quase nada dos caminhos. Faz parte. Lembrando que aqui vocês são o detonado, hein? É, o detonado vem Fica da aí a galera. válida sobre o jogo, pode mandar, fica à vontade. Porque estamos aqui para isso, já aproveitando a rapaziada aqui mandar os primeiros salves. Isso, vai mandando salves aí, sim. Ué, tem níquel aqui agora, fodeu. Meu Nossa! Deus, calma, calma, acabou de começar. Muita Acabou de emoção. começar. Ó, aqui, um sonista no pedaço, acabou de chegar. Scorpion, Matheus Gamer, Júlio César Santos Dantas, Davi Gomes, Gilard Alves, Moisés Mendes, César Oliveira, William Pereira, tudo pelo YouTube aqui. Também tem uma rapaziada que já chegou pelo Facebook. Só O galera, gente Leandro Moura, boa. Igor Ampueiro, falando aqui. Fala galera, sempre as melhores lives. Salve aqui pra Porto Velho, Rondônia. Uma rapaziada de Rondônia já apareceu. Porto Velho, Rondônia, minha terra, rapaz. Sempre minha terra. Deixa eu ver uma coisa aqui. Nossa, mano, a tela pra mim, ela tá muito escura. Vou desligar minha TV e ligar de novo. Porque Dá uma olhada aí no. Não tem como se ajustar o. Não, mas não mudei nada, então No não jogo? deveria estar com problemas. Agora acho que Tá bom. parece que deu um refresh. Desliguei, liguei, parece que deu um refresh. Vamos ver. Eita, eita, caiu um negócio aqui. Peguei O um sonista no cartão. pedaço pediu, ó, pra mandar um abraço pra Arapongas, no Paraná. Arapongas, nossa terra. Nossa, fudeu muito agora. Vou ter que usar uma arma mais poderosa. Guilherme C. MMV falando aqui também, olá, falando daquele de Curitiba de novo. Salve aí, Guilherme, pra você. Curitiba, nossa terra também. Lázaro Oliveira pedindo um salve pra Bahia. Um salve pra Nossa, Bahia. Bahia, mano. Essa terra eu adoro mesmo. Todo Essa aí eu tenho que mundo. falar, né? Todo lugar do Brasil aqui com a gente. Sensacional. Olha o Serol de Blaze aqui de novo, meu Olha cara. o rapaz aí, meu Salve, amigo. salve, meus caros amigos do Combo Infinito. Salve, Serol, seja muito bem-vindo Ele a acabou mais de uma ver. transmissão. Ele acabou de ver eu gastando 4 balas da Rocket Launcher. Ele vai me dar outra bronca. Vai ficar atirando pra tudo quanto é lado aí, a galera vai reclamar. Não, ele falou ontem que se eu ficar gastando bala assim, não vou chegar no final, não. Eu acho que eu concordo com ele. Deixa eu voltar aqui, porque falaram ontem que tinha uma arma aqui. Eu não encontrei nenhuma arma. Lá pelo Facebook, o negócio tá indo bem também hoje. Tô vendo aqui que sim, tá chegando bastante gente. Deixa eu ver quem mais aqui, ó. Júnior Alvarez pedindo pra gente mandar um salve pra São Luís do Maranhão. São Luís do Maranhão, nossa terra também. Antes de qualquer coisa, a gente também tem que avisar que a gente tá ao vivo pelo Twitch, YouTube, Facebook e StreamCraft. Evidentemente. Onde eu gostaria que vocês se inscrevessem hoje? Lá no StreamCraft. Vamos lá, se inscreva no StreamCraft pra gente poder fazer aquilo pegar fogo logo logo. Nossa, o Licker tentou passar. Inclusive, acho que agora já é bom passivo de lembrar aí como é que tá a situação aqui do Ah, do áudio, né? O seu áudio tá travando, É realmente. bom dar uma lembrada. Rapaziada, o que que tá acontecendo? Atualmente a gente não sabe o porquê, mas as duas plataformas de comunicação que a gente usa aqui, seja o Discord ou o Skype, eles estão dando uma travada muito forte e não tem motivo. Então, de vez em quando, minha voz falha. A gente tá E sem dar. usando esse meio de comunicação desde o começo, que o Guru tá comigo aqui fazendo as lives, e de ontem para hoje algo não está certo. Então Foi uma vamos. parada do nada. É, do Então, nada e de não dá nem pra saber. repente. Então a gente vai seguindo, não tem muito o que fazer até a gente perceber o que pode ser que está acontecendo, mas eu acho que é um problema de plataforma, até mesmo de internet, que a gente não identificou qual é. Não acho que deva ser a minha, a gente estava vendo, pode ser que seja a dele, depois a gente vê. Olha aqui a Monique, acabou de passar do Resident Evil Database. Ô, rapaz! Aqui, ó, queridos, passei pra deixar o like e um beijo. Boa sorte, Ariel. Ô, brigadão, Monique. Valeu, Monique! Sempre com a gente! Caramba, eu não lembro desse puzzle aqui.
Ó, o Seraldi Gameplays falou que você vai ter que se virar na faca e na handgun, hein? É o que eu tô percebendo também. Ranieri Pinheiro falou: salve Arial, salve Residentia Alopitecos. Cara, eu não sou Alopitecos. Eu não sei, eu não sou nem parecido com Alopitecos, É que cara. o pessoal deve pensar por conta dos vídeos, né? Mas não é, não é o Aleptex. Nas lives é o guru que Mas tá a gente sempre comigo. fala no começo. É. Porque Mas eu o cara virei tá chegando o depois. Alopitecos P2, tá ligado? É. O cara tá chegando depois, aí não tá ligado. É normal. Bom, diz aqui que a energia agora tá ok, mas eu não me lembro o que é que essa energia faz. Tem alguém detonado com a gente hoje? A gente Monique não acabou de perder tempo. passar aí a ideia, hein? Ah, mas a Monique, ela quer me ver sofrendo. Isso aí, ela não vai ajudar não, rapaz. Ela é favorável de me ver sofrendo. Ó, aqui pelo Facebook, o Márcio Castillo dando aquela zoada falando Palmeiras não tem mundial. Ah, O normal. Douglas Marques de Melo tá pedindo um salve para Novo Hamburgo, no Rio E Grande do aí, Sul. Douglas? Opa, é aqui, eu Salve, acho. meu mano. Salve pro Rio Grande do Sul. Vou mandar um salve geral, porque tem vários. Então é mais fácil, ó. Vou citar todos de uma vez. Jandira, Nobres no Mato Grosso. Deixa eu pegar aqui a galera também do Facebook. Cotia. Cotia aqui do Que lado, mais rapaz. Tava tem? lá agora. Cotia que tá aqui do lado. O que você tá fazendo lá? Ó, galera do Maranhão também. Salve pra todo mundo aí que eu acabei de falar. Todas as terras desse Brasil e Brasil afora. Pro combo também internacional. De vez em quando aparece nos rapazes Ah, aqui do Brasil. parece. Temos vários E nós amigos fora somos do Brasil, Dom Já. normal. Uma coisa que eu tô percebendo também, com esses problemas da tua internet, assim suponho, a gente tá Não falando muito fala que é a minha mais. internet. É, eu acho. A gente tá falando muito mais um ao mesmo tempo que o outro. Aí o pessoal pode pensar que a gente tá atravessando as ideias. Não, às vezes a gente não tá ouvindo mesmo o que o outro tá falando. Mas vamos Pode lá. acontecer. A gente se vira, né? Ó, oh, Brunão, tá bom, acabou de chegar. Pediu um salve pro Tabuão. Salve aí, mano. Salve, Brunão. Neste momento que eu acho que o áudio do Ariel acabou de cair. Provavelmente, porque tá mudo aqui pra mim e ele tava falando. Então aconteceu. Acontece. Daqui a pouco ele volta. Desquenta não, que ele tá arrumando. Guruma nos salve pra Vivara Grande MS, Mato Grosso Sul. Se É for, um nóis aqui de salve novo. pra esse lugar. Olha aí, ele voltou. Ó o Demolidor brasileiro aqui, mano. E aí, Demolidor? Ô, Tudo bom, cara? meu herói tá Ele aí. disse que tá jogando Injustice 2 e assistindo a gente. Ouvindo a gente, né? Ouvindo a gente e me vendo, É, né? Ouvindo ouvindo. você e me vendo. Ah, você tá falando do Demolidor? É, ele mesmo. Ah, não, o Demolidor ele consegue É. ver. Ele consegue ver Entendeu? mesmo que pouco, mas ele consegue. Ele tava Ah, explicando aqui o isso pra Meia mim. Lua também acabou de Olha o aparecer. Caião aí, rapaz. Eu acho que é o Caião, né? Meus queridos do Combeiro e galera do chat, passando aqui pra deixar um like maroto. Vou deixar aberto aqui, pois tô editando o vídeo Batuta de amanhã. Daí volto. Pô, mano, é nóis. Será Seja que ele vai bem-vindo aí, ter Caio. atenção pra editar e ver a live? Ele vai. Ele é um Vai. cara Eu confio. multitarefa. Segue. O Caio consegue, foi o que você falou, porque sua voz robotizou. Nossa, Sim. cara, jogando remake, a gente passa por umas partes parecidas com essa daqui, mas não sei. Eu acho que passa bem no começo daquele gameplay que a gente gravou. Passa por esse local. Vai ser bem diferente mesmo, cara. Bem diferente. Isso é bom. Isso é Principalmente bom, pra eu quem tá gosto. esperando ver novidade no jogo, né? Eu gosto da ideia. Aqui, o Giliard Alves disse aqui: Ariel, melhor comentarista desse YouTube, de verdade, Ô, admiro muito seu rapaz. trabalho. Ó, seu fã aí, cara. Muito obrigado. Quem falou? O Giliard Alves. Giliard Alves, muito Gili. obrigado, mano. Giliard Alves, pelo nome, não sei se eu conheço na vida, mas aqui no Ó, YouTube, sim. pelo Ó. Facebook, a rapaziada tava te cobrando pegar o side pack, hein? Peguei. Peguei o O side spec, pack. Deixa eu beleza, ver. rapaziada. O que que ele faz agora? Eu peguei o side pack, ele aumentou em dois o número de espaços que eu posso guardar as coisas. É, eu tô louco pra jogar uma dessas chaves no baú, mas eu não sei ainda se eu posso. E eu quero passar no baú também pra deixar essa arma. Uma arma. Ó, aqui, o Júlio César falou. E aquele boss ontem no Kingdom Hearts? Foi louco, hein? Você tava jogando Ô, Dream Drop rapaz! Distance, né? Nossa, velho, quem é que falou isso aí? O Júlio César. Júlio César, eu acho que ele tava me respondendo no Twitter. Mano, eu fui dormir 5 da manhã, cara. Eu queria passar de todo jeito aquele boss, o Ensign, fase 2, né? E aí eu fiquei lá treinando, treinando. Fui do level 35 ao 40 com o Riku. E aí eu consegui passar finalmente. Bom, não lembro o que eu tenho que fazer aqui. Esse carro tem que sair daqui, obviamente. Tá falando que o freio de mão está. Na verdade, ele tá dizendo só que não pode se mover sozinho.
Eu não me lembro o que eu faço aqui, alguém deve avisar pra gente aí. Lá no Facebook, eu acho que a gente tá a galera que vai explicar hoje. Tô olhando aqui de olho, só mandaram pra pegar o side pack por enquanto. O Rafael Silva disse que tá lindo demais esse gráfico e tá da hora. Sim, pra quem não tá ligado, isso aqui é o jogo do GameCube com texturas em HD. Deixa o visual mais bonito, bem mais bonito do que do PlayStation 1 e as outras versões mais normais. Eu vou matar os leakers aqui porque eu tô com raiva deles. Ixi, a bala passou direto. Essa foi patética. Ah, acontece, cara. Hoje eu tava jogando Nioh e errei um tiro, pelo amor de Deus. E gastar bala em Nioh é crime. Gastar bala em Nioh é verdade, Nioh tem armas. Tem rifle, canhão de mão. Não sei se tem mais alguma coisa, porque ainda faltam as paradas pra se travar, mas tá bem completo. Se o Serard tiver aí, ele deve estar, tá, mano. Esse Ariel é muito burro, tá gastando muita bala. Eu vou lá no baú pra poder guardar esta parada, essa arma que tem lança-granada, porque eu acho que eu não vou. Talvez não vá precisar dela agora. Apesar que o baú tá meio Olha aqui. longe, mano. Ah. O Caio no Meia Lua tá falando, Ariel, depois me passa se puder o link dessa ROM, pretendo fazer live de RE2 também. Nossa, sua voz cortou tudo agora. Só foi até a parte que ele pretende fazer a live. Então, é isso mesmo, passar a ROM pro Caio depois. Beleza. Bom, deixa eu ver aqui para onde eu tenho que ir agora, não me recordo. Deixa eu ver se eu consigo ver no mapa. Aí, rapaziada, vocês são tão sensacional que já tem quase 200 pessoas aqui, graças a vocês, hein? Sensacional, sensacional. Adoro vocês. Se você tá no Facebook, se você tá no YouTube, compartilha esse link. Essa é a hora do dele. Compartilha. Será? Sim, esse é o horário, esse é o momento que eu olho pra câmera e falo pra você que tá aí, pegar o link dessa live e levar pro teu melhor amigo no WhatsApp, no Twitter, no Facebook, no momento que passa uma moto aqui com tudo, porque eu ouvi um barulho bem louco através do fone. Então pega o link e leva aí pro seu amigo pra ele poder também ver a live. Fala pra ele chegar dando um abraço aqui pra gente, pedindo um salve, que a gente manda salve pra ele. Deixa eu ver Aqui pelo aqui. StreamCraft, nós temos o Douglas Coffee comentando. E aí? Salve, mano! Primeiro comentário do StreamCraft. Ô, rapaz, primeiro comentário do StreamCraft hoje, né? Mas é uma rede que a gente quer movimentar mais. Falaram pra eu deixar a Metranca pro William Burke. Eu vou deixar. Eu vou lá pro baú, mesmo enfrentando os cachorrinhos. Ó, aqui pela Twitch tem comentário do Kalil. E aí, mano, Kalil, você tá Ô, bem, cara? Kalil, será bem. Ô, Ele Kalil mandou comentou aqui. bastante coisa, vamos lá. Pois é, ele mandou um salve, fiotes, boa noite, acompanhando pela primeira vez na Twitch. Gostei da experiência. Está em São no Mixer. Forte abraço e sucesso sempre. Ó, o comentário do Guru de novo deu uma falhada. Ele tava lendo o comentário do menino do Twitch, que é o Kalil. Kalil. Mas vocês não perderam absolutamente nada. Ele só falou que a transmissão tá incrível se a gente não pensa no Mixer. Sim, eu penso no Mixer hoje. Eu tava vendo como posso também levar nossas lives para lá. É provável que vá acontecer em breve também. Já que eu faço live em vários locais, isso não me traria custo nenhum, não traria nenhum problema de configuração. Então é provável que isso aconteça sim. Bom, Aqui pelo. falaram pra deixar a arma. A metranca, a submachine gun, que me lembra Metal Slug, pra o chefão. Nossa, Heavy Machine Gun. É, Nossa, mano. que saudade. Vou deixar. Não, vou pegar outra arma que tá aqui também, que é a crossbow. E vou levar junto. Ó, pelo Facebook, temos o Henrique Lobato falando: manda salve pra mim, primeira vez aqui. E aí, Henrique, seja bem-vindo, cara. Seja Se você não conhece o bem-vindo. canal do Combo no YouTube, passa aqui, se inscreve aqui, fica à vontade. Seja bem-vindo, meu amigo. Você está convidado a participar mais vezes da nossa live. Vamos lá. Aqui também um salve pro Thiago Senna, Beatriz e Leone, que também acabaram de chegar. Sejam bem-vindos, muita gente nova aparentemente aparecendo hoje. Muita gente nova, muita gente que está chegando. Então, se vocês não estão inscritos, aproveite e se inscreva no canal agora. Bom, vamos lá. Eu vou seguir em frente aqui. Eu realmente não me recordo para onde eu devo ir, mas tem alguma relação com aquele caminhão? Se você conseguir pegar o comentário de alguém dizendo, ah, faz isso agora, vai ser legal. Eu estou de olho nisso, que é o principal, senão não avança. Ó, o Ramon Melo disse aqui pelo Facebook que o gráfico tá tão impressionante de PS2. O gráfico tá o quê? Tão impressionante que ele pensou que fosse de PS2. É, parece, obviamente, né, guardadas as devidas proporções, parece o Code Verônica em alguns momentos. Lembrando que eu pretendo fazer lives de outros jogos dessa mesma pegada aí,
que possam trazer melhores experiências, e o Code Verônica tá no meio. Então quem tiver a fim de ver live de Code Verônica, deve rolar em breve. Cara, aproveita aqui que você já tá tocando nesse assunto para depois recomendar aí para todos vocês que chegaram aqui no canal e não conhecem o vídeo. O último vídeo que saiu hoje, com dedicação especial aí do Ariel, que, mano, foi um vídeo que quando ele me mandou a foto eu fiquei pasmo. Foi mesmo. Uma espécie de remake de Mortal Kombat 1. Eu recomendo fortemente que vocês dão uma olhada aí depois no último vídeo que saiu aqui no canal, mas depois, não precisa fazer isso agora. É, faça depois, vai valer a pena. É, tamo na live, mas vocês vão gostar depois. Vai valer a pena, o vídeo mostra sim um remake de Mortal Kombat 1. Eu peguei mais informações ainda desse jogo, dessa versão, após lançar o vídeo, alguns feedbacks que a galera também me trouxe, que eu tô pensando em transformar em vídeo de novo. Mas é, vou pensar, porque senão pode virar alguma coisa meio largada, não quero. Então, por enquanto, aquela versão que eu tô sabendo, ela foi cancelada, infelizmente. E a galera que trabalhou naquela versão pode estar trabalhando, agora eu vou olhar, vou falar olhando para a câmera, porque isso é importante, e talvez vire vídeo também. Esses caras podem ser responsáveis de estar trabalhando junto com a NetherRealm e do lado do Ed Boon para fazer Mortal Kombat Trilogy Remastered. Mas não a trilogy que a gente conhece, Mortal Kombat 1, 2 e 3 remasterizado com gráficos melhorados, tipo aqueles. Então, pode ser que isso daí... Pela qualidade do projeto, cara... Pode ser que isso daí dê muito certo. Pela qualidade do que você mostrou ali no vídeo, tem toda a chance disso acontecer. Viu? Muita chance. Bom, alguém disse aí o que eu tenho que fazer agora? Eu não tô ligado. Por enquanto, só o Miguel Vitor te perguntando, essas duas pistolas é só pra quem vai pegar na pré-venda? Essas duas pistolas? Não sei. Vai ter duas pistolas? A gente tá falando do Resident Evil 2 normal, mas eu não tô ligado a essas duas pistolas. Bom, aqui eu tenho uma porta ali, tem outra porta aqui. Vamos ver se a porta abre ali quando eu for voltando. Deixa eu ver se eu estou certo no caminho. Aqui pelo Facebook falou, faz código de munição infinita. Faz código de munição infinita? Até cogitou. Sua voz cortou pra caramba agora, bicho. Vamos de novo. Tá osso esse Discord, hein? Tá foda. O Christian dos Santos disse que faz código de munição infinita. Não, não vamos apelar para isso agora. E tem também o Everton Kikuchi falando, acompanhando do Japão, quero ver virar o jogo na live. Caraca, louco, né? Bicho. Você é do outro lado da terra, nego, acompanhando. Isso é maravilhoso, seja bem-vindo aí, Everton Kikuchi. Estive aí perto lá pra junho, julho desse ano, que eu estive na China, meu amigo. Porra, esse lado do mapa do globo aí é quente, hein, velho. Não sei se o Japão é assim, mas, putz, foi tenebrosos. Quem apareceu aqui te dando uma boa notícia, cara. O Teaser Games lançou. Isso, a voz cortou tudo de novo. Teaser Games? Ah! O Teaser Games, ele, é. Sim. E ele falou aqui: se for fazer a live de Code Verônica, também tem pack em HD. E ele fez o tutorial. Eu vi, cara. É justamente nele que eu vou me basear. Mas vou procurar depois, né? Que eu finalizar isso aqui. Até porque eu tô com poucos HDs. Ai, de perto de mim, zumbi. Morreu. Ó, o Doug Graham perguntou se agora vai zerar hoje. Eu pretendo. Vamos ver se dá tempo. Aqui tem muita coisa, né? Olha, eu acho que tá um pouco mais da metade, eu não me lembro exatamente. Eu tô aqui explorando outro local que eu não tinha passado ainda. De todo modo, a gente aceita. Essa delegacia aí tá parecendo aqueles lugares que o Boulos invade. Até as roupas dos pessoal é igual. Quem invade? O Boulos? Que Boulos? O político. Manjo. Ah, sim. É, então, parece o pico lá que ele invade. Tá igualzinho, tem até uma rapaziada aí de short jeans, uns Vans vermelhos. Pediram pra eu não usar as flechas, que eu vou precisar delas, então não usarei. Peguei agora um cordão, algo pra usar numa eletricidade, uma parada elétrica. Vou pegar agora aquele quadradinho amarelo. Nós temos... Ih, eu não tenho boas lembranças disso. Nós temos, eu não tenho boa lembrança. Não tenho. Pegamos agora a pedra da águia. Eu acho que vai acontecer alguma coisa aqui, truta. Falei? Ó, o cachorro desgraçado. Não, é Licker desgraçado. Ó, o Uriel te avisou ainda, cuidado com os Licker. Não, mas aí não é bom eles me avisarem, não. Deixa eu tomar um susto. Mas eu já na hora eu percebi. O Emerson Tadeu disse que tá um pouquinho longe do final ainda, e o Doug Green
disse que tá chegando na metade, faltam 55 minutos mais ou menos pra zerar. Ah, então tá suave, pô. Ontem a gente jogou 2 horas. É que eu jogo, primeiro que eu vou olhando todos os cantos, relembrando tudo, e... Ih, fodeu. E nem tudo eu lembro, né? O Shinoda perguntou, vocês acham que os games antigos eram melhores que os atuais? Responde aí. A resposta pra essa pergunta é... Morri, não, eu morri! No momento em que o Ariel morreu. Eu achei que dava pra poder passar por ele sem perder balas, mas não deu. Eu acho que eu salvei só no começo da live. A gente não fez muita coisa, dá pra passar rapidão. E aí eu vou até economizando ar, balas. Economizando ar, estocando. Hã? Estocando ar. Estocando ar e balas. Caramba, mano, tá muito calor aqui, velho. Oxi. Parece um cara. Que comentário como é esse aí, cara? Sim, brother. Que comentário é esse, irmão, aí, cara? Calma, respira. Fica tranquilo, mano. Relaxa. A vida não é só isso. Fica tranquilo. Tudo, mano, entendemos. Pode ficar tranquilo. Acho que quem não tá vendo isso, aconteceu um acidente, eu acho, aqui no chat do YouTube, onde o Mister está dizendo, me ajuda, eu sou o corno. Meu Mas, Deus. Mas, mano, fica tranquilo, faz parte da vida, não se desespere, joga um jogo. Muitos já passaram pela sua situação. Eu vou só aproveitar que ele deu essa deixa aí. Eu vou apagar a luz que eu uso aqui, cara, porque não tá dando não, velho. Virou meu sol particular essa luz aqui. Ó, vê se ficou. Vamos ver se vai ficar muito, muito diferente aí. Eu vou só acompanhar aqui pra eu ver a hora que vai mudar. É, vai ficar um pouquinho diferente aí. Não, só. Não deu tanta diferenciação, né? Porque meu amigo tá embaçado de ter o meu próprio sol aqui. Agora e esse cara aí, velho? Cara, você acalma. Então, Mister, você acalma. Ele disse que minha namorada tá com um negão, cara. O que eu faço? Ó, primeiro de tudo que, mano. Se ela tá com o negão, já não tem o que você fazer, porque aparentemente você não é outro negão. Não, então, pelo visto não é. Esquece, irmão. Vira, vá, segue a vida aí, roda a fita pro outro lado, coloca outro CD nesse joystick, nesse console aí. Nesse joystick. E, mano, nesse joystick, você vê, é portátil o negócio. Pô, eu tenho dó dele, mas não ligo, não. Pô, entenda que o chifre é psicológico. Aí, passei sem gastar bala naqueles zumbis viadinhos. Eu vou tentar ir sem gastar bala, vamos ver. Sai de perto. Você consegue, só de brana, rapaziada aí. Eu vou usar agora, cara, um negócio. Nossa, mano, os caras não perdoam, mano. O Henrique Lobato aqui pelo Facebook me passa que sou negão. Nossa. Falou o quê? Errado. Me passa o contato dela que eu sou negão. Putz, os caras estão achando que virou festa. Errado, mano. Irmão. Pô, errado. Não é assim também, não, brother. Não é aquela música onde come um, come o bonde. Tá distante. Pô, mano, eu realmente tô com dó do cara, mas eu não sei se eu ligo. Cara, pega essa experiência, o PC Siqueira virou famoso, é sua chance. É. Eu fiquei muito surpreendido por isso. Na hora que eu li o comentário, eu emocionei, tá ligado? É, tipo, não entendi. Porque o cara não falou oi, e aí galera, boa noite. Só chegou falando, eu sou corno. Como assim? É uma afirmação que você espera a gente ficar, né, ter intimidade pra revelar. É, não é algo que você não chega tá assim. Não tá acostumado a anunciar, mostrando um pra todo de mundo. Gente vê depois, então. Você tem que ter em mente, cara, que tem gente no Japão sabendo que você é corno agora. Pois é, mano, agora você é um corno internacional. Fica suave, mano. Agora, pelo menos a visibilidade, o combo já ajudou. Agora você só precisa montar um canal. É, aí. Se você queria ficar famoso por causa desse ato impensado da sua... Ou pensado? Da sua namorada, você conseguiu. E se você procurou consolo aqui, mano, você não conseguiu não, velho. Ó, aqui, a Beatriz Leone Rodrigues pediu um salve especial pra salve Diadema especial. E também tinha pedido pra gente falar que ela ama, peraí, que é uma pessoa especial aqui pra ela, aparentemente, porque ela disse que ama. Ama quem? É isso mesmo. Ama o quê? A Carla. Carla. Quem é que ama a Carla? C-A-R-A. A Beatriz Leone que tá no Facebook. Ela pediu pra gente falar que ela ama a Carla. Então... A Beatriz ama a Carla. Deixa eu ver aqui se eu conheço a Beatriz ou não. Beatriz Leones, hein?
Ó, vou dando uns salves aqui pro Wesley Ribeiro também, que é meu primo, que chegou aqui também pelo que eu vi. Muito obrigado por você estar aqui de novo comigo. Ontem você tava, eu fiquei de falar e não falei, mano. Um abraço. Saudades. E cadê a Beatriz? Beatriz Leone Rodrigues. A Beatriz, ela tá de óculos escuro aqui na foto, né? Então, Isso. o que que ela pediu pra fazer mesmo? Um beijo pra Carla, porque a Beatriz gosta da Carla, é isso? É isso mesmo. Será que é um amor platônico, um amor bíblico? Como será isso? Não sei, mas ela tem que chamar a Carla pra aparecer aqui. É, eu quero ver Pra também a ver Carla o que tá conversar com a acontecendo. gente. Quero ver se desenrolar, porque, mano, já rolou corno, tá rolando declaração de amor aí. Nós vamos montar o um programa do João Kleber aqui, ó. Eu É, fico mano, daqui a pouco pensando. vira Márcia Goldschmidt. Ó, os mano tá gritando pra você deixar o barato pro Leon, hein? Não pega isso não, deixa aí pro Leon. Meu Eu peguei, Deus, tá cara. Eu virando peguei, cara. bigodezinho. Ah, cagou. Mas Agora o Leon vai sofrer. falaram pra eu pegar naquela hora, agora falaram pra eu não. Pra eu não entendi. Falaram pra você devia ter deixado. Então, ó, agora já pegou, já foi. Disse que Agora conseguiu já, chamar o. Elvis. Agora já, Elvis. O Leon que se lasque. Na hora que estiver com o Leon, eu me viro. Ted, o gamer acabou de chegar aqui. Salve, mano. Seja bem-vindo aí. Vicente Leonardo também, que acabou de chegar. Ó, o Dragon Blaze aqui também. Eu tava Dragon jogando. Blade. O jogo é horrível. Tava Sério, jogando o cara. quê? Tava jogando o quê? Resident Evil 0. Não, pô, eu gosto pra caramba do jogo. Gosto pra caramba. Eu acho Resident Evil 0 bem legal. Tem bastante coisa diferente. Tem Olha uma aqui o história The boa. Man Who Sold Your Soul, um dos nossos Ah! membros da família do Combo Infinito. Adoro essa pessoa. The Man Who Sold Your Soul, sempre com a gente, todas as lives. O cara é firmeza. Ele tá comigo nas minhas lives, tá aqui quando a gente tá fazendo live, tá nos vídeos. O cara é sensacional. Ele não perde tempo. Ó, um detalhe, e eu vou lembrando de algumas coisas que eu posso falar do Resident Evil 2 Remake. Pra quem não tá ligado, a gente teve a oportunidade de jogar o jogo por 4 horas, tem vídeo aí no nosso canal. Pode parecer repetitivo pra quem tá com a gente, né? Mais tempo, mas como. A audiência do YouTube é rotativa. A gente precisa estar tá sempre explicando tudo desde o começo. Gato, desce daí, rapaz. Mas vai derrubar tudo. Mano, essa live tá sensacional. Aí, a gente jogou 4 horas, joguei 4 horas e o Licker, desse jeito que eu corri aí dele, não esperem conseguir correr desse jeito no remake, não vai dar. Ele vai atrás e consegue alcançar a gente com muita facilidade. Pessoal disse que ele é onipresente porque ganhou isso quando vendeu a alma. Parabéns, cara. Foi uma bagatela boa. Acertada, bicho. Vendeu a alma. Ó, Tá a certo, né? Beatriz Por causa do nome dele. disse que é a primeira vez. Tá ouvindo? Agora eu tô ouvindo, sua voz tava cortando bastante, mas É, agora ficou eu boa. percebi. Dá uma raiva disso. Ó, a Beatriz Leone disse aqui que é a primeira vez que ela vê a live, ela tá adorando e vai até Aê. ativar as notificações. Muito obrigado, Aê. Beatriz. É um prazer ter você aqui. E chama a Carla também. Fala pra ela Chama a aparecer, pra ela cara. olhar o vídeo depois no canal do YouTube que a gente tem aqui também. Quem vai estar tá registrado que você ama ela. Deixa eu só ver se a Drica, a diretora dos nossos vídeos, ela tá acordada. Drica, você está acordada? É melhor você vir aqui para salvar a nossa tigela de vidro antes que o nosso gato derrube-a. Porque Melhor live. tá traumático. A cara que ele olha pra gente é inacreditável. Bom, vamos lá. Agora com a tigela salva. Eu preciso achar um baú. E olha, eu estou usando aqui descaradamente o save state, porque eu não quero mais andar várias vezes no mesmo lugar. Olha aí, o Bruno Cunha está pedindo o remake do Resident Evil 3 Nemesis, conforme ele escreveu aí. E este remake pode ser que apareça, pode ser que apareça, porque há alguns rumores dizendo que está em desenvolvimento. Vamos ver se isso é verdade. E no momento que o gato aparece aqui na live, mas ele não quis ficar muito tempo, não. Ele não quis ter os seus 15 segundos de fama, só preferiu dois. Guru caiu? Guru caiu? Ih, rapaz, Guru caiu. Acho que o Guru caiu. Cadê o Guru? Vamos esperar o Guru aparecendo. Acho que o Guru já é Elvis. Já é Elvis. Enquanto o Guru já é Elvis, eu vou falando com vocês. Ele não comentou nada aí. O Guru não comentou nada aí, não sei o que está acontecendo com o Guru, não sei. E aí, Edipo tá pedindo pra eu ler os comentários, os files do jogo. Eu depois vou pegar pra ler todos em português. Vou pegar pra ler todos na sequência em português pra poder não perder nada da história. Eu não lembro de ter aqui um baúzão, eu vou atrás de um baúzão. Caramba, o Guru caiu de um jeito que ele não tá nem comentando, velho. Guru já é, Elvis.
Alguém tá dizendo aí o Miguel Vitor? Oxê. O negão pulou a janela, tô com a faca atrás dele. O que tá acontecendo, rapaz, com o Mister? O Mister tá levando essa parada do negão muito a sério. E aí, agora tá me ouvindo? Agora sim, mas o que que aconteceu, disse? Mano, não entendi foi nada, tá ligado? A internet tá funcionando de boa, só que tudo parou. Eu acho que tem alguma coisa errada com o teu roteador, alguma coisa do tipo. Eu acho que tem alguma coisa errada com o universo, porque o O bagulho tá insano. universo. Essa live hoje tá doida. Essa live tá bem bizonhas. Olha aí, o Mister tá falando que tá com a faca atrás do negão, velho. O que que vai acontecer nisso daí? Eu tô mais interessado agora na história do Mister do que na live. Pior que é difícil, né? Se ele não comentar mais, já sabemos a condição. No momento que o Eric Santos mandou um superchat pra gente de R$ 1. A gente, nesse momento, eu tenho que falar o nome dele 5 vezes, vou deixar essa falar pra você. Sério? Com o microfone do jeito que tá? Tá bom. Mas tudo bem, não tem problema. Eric Santos, Eric Santos, Eric Santos. Eric Santos. Muito obrigado pelo Era seu só mais duas. superchat. Mas eu resolvi dar um bônus pra ele. Bom, Tudo vou bem, tentar ele não merece. gastar nada, já que falaram que eu tenho que guardar tudo. Vou tentar não gastar nada. Vou apenas salvar o jogo ali fora. Eu acho que eu saí sem arma na mão. Ó, o Dragon Blade tá perguntando se esses rumores do novo jogo do Parasitivo é real ou se são apenas rumores. Mano, toda vez que eu vou falar Parasite Eve, sai um Evil no final. É incrível. De Resident Evil. Cara, todos os rumores devem ser levados apenas com rumores, como rumores. Não há nada confirmado desse remake ou qualquer nova coisa do Parasite Evil. Então, Evil. temos que esperar, cara. Temos que esperar. Eu, sinceramente, acho que se for rolar algo, vai ser um remake. Porque o Third Birthday, que é o terceiro, que o diretor do jogo, se eu não me engano, foi o Hajime Tabata. O Hajime Tabata é o mesmo diretor do Final Fantasy XV. E ele saiu da Square Enix. Então, eu não acho que teremos futuro nisso, não. E diz ele que tem uns projetos já É. engatilhados aí para os próximos anos, né? E eu acredito, viu? Hajime Tabata é um cara muito bom. Eu acho que ele vai levar ainda essa empresa que ele fundou agora para o sucesso. Tem muitos. Você diz que o Hajime é o responsável pelo Third Birthday, né? Na verdade, ele é responsável pela franquia. Pelo Parasite Eve. Não. Eu tô olhando aqui. Ó, ele foi o diretor do Third Birthday, mas, por exemplo, do primeiro jogo teve o Takashi Tokita Certo, ele era o como diretor? o diretor. Isso. Então, acho que ele só assumiu depois. Vê se o Tabata não era produtor. Ó, segundo a própria Wikipedia do Parasitive, o primeiro autor, né, seria o Hideaki Sena, que Certo. foi o originário aí do negocinho, do Parasitive em si. E nos jogos, ele foi direto pro PlayStation 1 com o primeiro do Tokito. Dá uma olhada aqui no 2, quem foi. No 2 foi o Kenichi Iwao. Os caras inventam de colocar uns W do lado das vogal e só complica a vida. Só para complicar a vida. E o terceiro foi o Hajime Tabata. O Parasitive ele passou por vários diretores ao longo da vida dele. Mas, se não me engano, o Hajime Tabata tem ligação com a criação da franquia, com a criação da Hayabusa. E ele até falou que não queria colocar o nome de Parasite Eve no jogo, no Third Birthday, pra não misturar as coisas. Uma parada dessa aí. Depois eu trago essa informação correta. Mas temos dois superchats: o Bruno Senna, Boa! o cafezinho pago, graças a esses gatinhos amarelos. Olha o Thor, mano, fazendo sucesso aqui. Tenta falar aí, Ariel, um trava-língua. Me falem um trava-língua que eu tento falar o trava-língua. Hoje Quem a gente ama tava. faga faz mafagafinhos, boa mafagafiga será. Pronto. Eu preciso entender primeiro o que você disse, mas eu não me. Eu sei que esse trava-língua Ó. existe. Tem na música do Mamonas. Mas a gente tava ouvindo hoje no 89. Tem um dos caras lá que faz o programa tarde, eu não me lembro agora o nome do programa, do Tatola. E ele tem a língua presa. Aí na hora que ele tava falando o horário, era tipo 6h33. Aí você acha 6h33. Aí, mano, a gente não conseguia deixar de prestar atenção nisso. Isso é maldade demais. Ó, quem ama fagafar os mafagafinhos, bom ama fagafigador será. Quem ama fagafar os mafagafinhos, bom ama fagafigador será. Não consegui. Sai daqui, Mas ele zumbi! tentou. Eu tentei, porque nessa vida o máximo que a gente pode fazer é tentar. Cara, eu preciso saber se nessa sala eu preciso entrar, porque eu não sei se vai ser tão vantajoso. Afinal, tem um Ó, Licker lá dentro.
pelo Facebook, o Edipo Marcos diz que isso aí tem que ler os papéis, já que ninguém entendia nada quando esse jogo lançou. Então tá certo? Sim, é uma boa sim ler os papéis, os documentos, mas eu posso fazer o seguinte depois, fazer um compilado. Porque era pra estar em português esses documentos, conforme o patch que eu utilizei. Mas não funcionou. E aqui também a Ana Carla Vieira apareceu e disse que ela é a Carla da Beatriz. Olha a Carla da Beatriz! Pelo visto é. Carla da Beatriz. Pelo visto é real, então. Pelo visto é real, então, ó. A Beatriz disse que te ama. E ela pediu pra nós falar isso. Não sei porquê, mas tá dado o recado. Tá te esperando chegar aqui pra poder falar isso. Queremos ver agora também sua prova de amor para a Beatriz. Acho que vai rolar um remake do Dino Crisis. Queria estar errado. Queria Resident Evil 3. Falou o Edgar Luiz com um superchat de 5. Com outro superchat. Eu não posso nem pular pra outra rede que o superchat chega. Eu não estou reclamando. Continuem assim que eu volto. Continuem assim. Não tem problema. Lembrando que a gente tem o prêmio Alex Merckx aqui, que é pra quem manda a maior quantidade de superchat em um determinado número de dias. E até o dia 15 de janeiro nós teremos uma surpresa que ainda não foi anunciada. E teremos a participação do maior doador na live de Mortal Kombat que vai rolar no dia 17. Então aquele que mandar mais superchats, ele vai participar com a gente no final da live de Mortal Kombat que vai rolar aí no dia 17. Fechou? Trocar ideia sobre o anúncio, o gameplay, olha que esse daí promete, hein? Fudeu, fiquei preso aqui. Pera aí, vou voltar aqui. Acabou de chegar mais um superchat aqui, louco, mano, do GMAC Games, falando da Hadouken Ryu, melhor live. Dá pra dar Hadouken? Dá, ó. Hadouken! Ele sempre manda, mano. Sempre manda superchat. Ele é gente boa demais. Todos vocês são maravilhosos. Eu dei um save state aqui. Sim, não tenho vergonha. Porque eu não quero mais perder tempo. Da Hadouken Ryu é um negócio muito louco lá dos caras do... Caramba, como é que é o nome daquele site? Dos Piologo. É, mas tinha um nome antes, né? No site lá. Máquina de quadrinhos, uma parada dessa. Fábrica de quadrinhos. Acho que caiu seu som. É, caiu seu som. Não tem o que fazer. O Jossou disse que era o Mundo Canibal. O Mundo Canibal era uma série dele, onde eles apresentavam as tirinhas lá. E é realmente no Mundo Canibal, se não me engano, que apareceu o Ryu pela primeira vez. Eu acho. É, eu acho que foi no Mundo Canibal. Não me lembro. Acho que também foi no Mundo Canibal, é verdade. Que teve o Pastor Metralhador. Nossa, era muito louco aquilo. O Pastor Metralhador, o Chuck Norris. Era muito louco. Cara, um dia a gente tem que pegar pra fazer uma live só fazendo umas vozes. O que você acha? Ah, se chamar o Leptex, então, isso vai longe. Alguém me diga aí se eu preciso entrar nessa sala ao lado. Porque ali onde tem o Licker. Eu vou entrar, já que eu fiz um save state. Ó, Ana Carla disse que também ama Beatriz Leone. Ó que maravilha. Aí então, sim, mano. A sua voz cortou agora, mas você pode falar de novo o que você falou. Mas o amor está é no lindo, ar. Só isso. O amor está só no isso. Ar na live do Combo Infinite. Antes estava a tristeza, né? Coitado, cara. Peraí, quem que falou? Foi a Beatriz para a Carla, né? Isso, e vice-versa, porque elas estão se respondendo aqui no Facebook. Tá uma maravilha. Beatriz para a Carla, manda o seu abraço, o seu amor. E a Carla devolve para a Beatriz. Que lindo. Essa live do Combo Infinite hoje não tem limites. Hoje a gente nem sabe mais o que é Resident Evil, cara. Agora virou tipo mais uma troca de ideia do que o Resident Evil. Mas é assim que é legal. Bom, eu peguei aqui um rolo de câmera, peguei a pedra amarela e um fio. Eu vou levar esse fio até um lugar onde eu acho que pode ser usado um fio. Eu acho engraçado que tipo, a galera fala, mas, por exemplo, vou usar um exemplo ruim. Ah, mas caramba, mano, já tô imaginando a bomba. Em Fallout 76. Olha o nível. Você tem que ficar catando um monte de coisa inútil e tudo mais, e um monte de gente reclama. Ah. Mas olha Resident Evil e para pra ver os itens que você precisa pegar pra resolver as coisas. Ah, mas ó, isso daí é uma coisa de época. Nessa época aqui do PlayStation 1, você tinha muito disso de pega um item no Quinto dos Infernos e leva esse item pro Polo Norte pra você ver que falta um pedaço dele que tá no Japão. E aí você tem que andar em todos os lugares. É um item tipo fita adesiva, que provavelmente qualquer um dos malucos que morreu aí tinha na mesa. Aí o cara tem que ir andando lá pra casa, no chapéu pra poder encontrar os negócios, sendo que você podia pegar ali um grampeador, um machado durex. Que tava ali, um durex pra poder colar não sei o que, tipo, umas paradas besta. Mas que é divertido. Eu quero entender o comentário do The Man Who Sold Your Soul, que falou, a live hoje não tem limites. O Ariel olha para os limites e fala, limites. Isso, pronto, agora você fez valer o comentário.
Entendi nada. Foi isso. Então tá bom. E o César Oliveira falou: mas quem comprou o Fallout 76 já pegou um item inútil. Farpas. Sensacional, eu assino embaixo. Ué, esse cofre a gente já tinha aberto. Não... Ah, beleza. Não, só não tem o desenho dele aberto. Ó, o Victor Meira falou aqui pelo Facebook: vai ter que matar o Licker, tem um puzzle na sala com o isqueiro. Em qual sala? Tem que matar um Licker, então tá no caminho dele. Vamos lá então. Vamos lá matar o Licker. Vou levar uma arma especial para isso. Ó, o Rodrigo Modena Carvalho aqui também assistindo com a E gente. aí, Digão da Duike! Seja bem-vindo, mano! Ele que tava compartilhando no Twitter e no Instagram os planos deles lá na Duike, tudo vai agora muito bem, eu tenho certeza que vai dar tudo certo. Eles que vão lançar a Lithana 2 esse ano, eu joguei a Lithana 2, uma versão ainda não finalizada, achei da hora pra caramba. E em breve eles vão trazer mais novidades. E eu sei de um jogo secreto que eles estão trabalhando também. Eu sei de um jogo secreto, cara. Por isso que é bom ser God of amigo War dos caras. 2. Jogo secreto da Duike. Ah, tá. Droga. É secreto, né? Esse filme Ó, o André aqui. GS falou aqui: Ariel, leva o isqueiro, precisa matar o Licker, não. Não precisa matar o Licker? É, ele falou aqui. Mas eu não me lembro qual sala que ele tá querendo que eu faça isso. Opa, errei. É a O sala que tinha Augusto. Opa. uma apresentação lá dos caras? Não Eu não sei te dizer, lembro, cara. eu não Mas lembro. confirma aí pra nós. Ó, o Augusto Ferreira aqui pelo Facebook. E aí, Augusto, tudo bom, mano? Quantos anos? E Ele Augusto disse que tu Ferreira? devia jogar Silent Hill, cara. Eu vou jogar, pô. Eu tô procurando qualquer versão de jogo que tenha texturas em HD para eu revisitar e também trazer para vocês. E Silent Hill, eu tenho certeza que deve ter alguma coisa. Ó, o Dragon Bait perguntou aqui: pessoal, quando lança o Resident Evil 2 Remake? Dia 25 de janeiro desse ano, meu caro. Uma Isso mesmo, felicidade que cara. tá com a. Nossa, sua voz ficou tão robotizada agora que parecia um Eu tô bicho. me sentindo Optimus Prime aqui, irmão. No Foi momento que embaçado. chegou outro superchat. Outro superchat. Pega um Durex e leva no Afeganistão e entrega para um terrorista. Fim de jogo. Pior que o terrorista faz muita coisa com o GG. Durex. Olha lá o Real. Mister. Muito obrigado pelo seu superchat, Edgar. Mano, sensacional. A participação de vocês superchats é fantástica e incentiva ainda mais a gente a fazer um ótimo trabalho aqui. Olha aí o comentário do Mister. Boa noite. Rafa Brito, posso fazer uma pergunta? Ele Hã? está conversando ali, mas antes ele tinha perguntado se alguém tem parente coveiro. Mano, Ai, meu Deus. não precisa entrar nessa bad. O mar tá cheio. Pelo visto. As pessoas estão cada vez mais virando gay, tá ficando mais tranquilo, então Pelo não se visto, o preocupa. negão já era, brother. O negão Já era já o era. relacionamento dele, pô. Não, pô, ele tava correndo atrás do negão com a faca, mano. Então o negão já era. Ô, peraí, falaram que eu tenho que voltar naquela sala lá, né? Vou voltar, foi mal. Acabei indo pra frente, tava pensando em outra coisa, mas vou voltar lá. Nem sabe mais pra onde tá indo. Não, sei sim, tem um fio que tem que usar ali e tem o. Acho que a sala eu lembro qual que é, vou lá. Aqui pela Twitch teve o Oliveira 7. No futuro nós temos remake do Resident Evil 4. Será? Ele tá vindo do futuro e temos Resident Evil 4, é isso? É, o remake. O remake do Resident Evil 4, interessante, interessante. No futuro dele, hein? No futuro Espero que o dele. futuro dele seja o meu. Você espera que o futuro dele seja o quê? Mesmo do meu. Maluco! Se você. Ó, eu quero deixar um recado. Se você trabalha no Discord, por favor, me ensine a fazer esse negócio funcionar direito, porque não tá funcionando. Não tá funcionando. Alguém falou aí que a delegacia é sinistra, foi o Cleves, se eu não me engano. A delegacia é sinistra porque ela foi feita num lugar onde era um museu, cara. E inclusive a nossa querida Monique, que é especialista em Resident Evil, ela confirmou essa informação ontem. Aqui pelo Facebook, o Anderson Souza dizendo: boa noite, galera. Primeira vez na live, estou curtindo pacas. Muito obrigado, Aê, cara. Seja garoto! bem-vindo. Ah! Esse é o momento de você já se inscrever no canal, cara. No momento que o cara deu uma chegada na Claire por trás. Bom, eu acho que eles estavam falando desta sala? Não, dá. Então, eu tô na sala onde tem um Licker na direita e um Licker na esquerda. Eu quero saber qual é. Eu vou matar esse zumbi logo. Tá me enchendo o saco. Eu não vou, não. Eu vou entrar nas duas Olha aqui e. outro membro do canal que acabou de chegar, o Alexandre Lucchesi, mandando um salve, salve, turma chegando agora. Salve aí, brother. E aí, Seja Alexandre? bem-vindo. E aí, Alexandre? Lex? Já chegue
compartilhando a live também, mano. Muito obrigado. Eita. O Luan Guilherme acabou de mandar outro superchat aqui pra nós, cara. E foi uma pergunta capciosa. Porque aí o pessoal... Aí você complica nós, cara. Porque o pessoal sempre leva isso pros lados do ismo. É. Mas vamos lá. Melhores exclusivos do PlayStation 4 na ordem. Na ordem. Vamos quer então... Quer dividir pra dividir ficar mais fácil? Você coloca, tipo, o primeiro, o terceiro e o quinto, eu falo o segundo e o quarto. Será que são os mesmos? Mas vamos lá. O primeiro é God of War. Tá. O segundo... O segundo é Miranha. O segundo, o Guru falou que é o Miranha, no momento que a voz dele de novo enrobotizou. Foda. O terceiro é o Horizon Zero Dawn. Droga, eu tava guardando ele pro quarto. Caramba. Deixa eu olhar, eu vou até aproveitar pra olhar na minha lista. Eu não vou nisso porque... Todo mundo já gosta. Você tá procurando numa lista? Ah. Não, tô olhando os meus jogos aqui pra dar uma certeza melhor. Ah, ok, ok. Bom, falaram do isqueiro, eu acho que deve ser aqui, mano. Falta não, um. Não é. Falta um. É o quarto jogo, então, exclusivos do PlayStation 4. Não, o quarto foi o Bloodborne. O quinto jogo, né? É o quinto seu. Quinto jogo, eu acho que eu coloco aí o nosso querido Uncharted 4, que eu gosto muito. Na sala então com a é porta isso, verde ou azul em um puzzle com isqueira, sequência 2, 3 e 1. Essa é a sequência aí, galera. Então vamos lá. Opa, tem um negócio aqui que eu não peguei, ó. Uma engrenagem no quadro. Ah, deve ser por isso. Aqui que vai cair, então, quando eu acertar ali a sequência. É, falaram que a sequência é 2, 3 e 1. Deve ser nessa pegada aqui. You can light a fire here. Tá, sem olha só, o Rodrigo Modena disse aqui que ele usa o Discord e depois ele pode me dar um help. Mano, se tu puder só me mandar um jeito de eu parar de virar o Optimus Prime aqui, ou sei lá, um Linquay robô, tá ligado? Triborg. Linquay robô é ótimo. Já salva pra caramba. Eu não lembro da sequência, era 2-3-1 ou 2-1-3, vamos lá. Fazer 2-3-1. Quem lembrar como é que faz aí, já avisa que eu aviso ele aqui. Ele, alguém passou aí. Ah, acertei já, 2-3-1. Caiu a engrenagem. Porque é óbvio que você vai acender três coisas na parede e uma engrenagem vai cair do outro lado, né? É óbvio. Coisa que engrenagem que você podia ter pego em qualquer outro lugar, porque tem um monte de engrenagem aí solta moscando. Mas tá alguém vendo? Alguém na delegacia um dia não tinha absolutamente nada pra fazer. Raccoon City era a cidade mais livre de crimes do universo. E o cara falou, deixa eu dar uma zoada aqui, ó. Deixa eu dar uma zoada com todo mundo. Um dia os caras vão precisar dessa engrenagem. Pra quê? Não sei. Vou colocar ela num quadro enfiado do jeito que ninguém tira. Mas eu vou fazer um puzzle com fogo que ninguém tá esperando. E como é que a rapaziada não vê esse maluco instalando essa engrenagem aí do lado e não usaram antes de todo mundo morrer? Porque esse cara, ele era tão absurdo, ele era tão zica do pântano, ele era um cara tão comprometido com a zoeira, que ele foi num feriado. Ele foi lá no feriado e falou, hoje que eu faço as coisas que ninguém tá esperando. Ele tinha a chave da delegacia. Bom, eu agora tenho que ir para onde? Eu acendi lá, peguei o negócio aqui. Eu vou guardar isso aqui no baú de novo. Vambora. Vamos encher a delegacia. Gustavo Cesarino tá perguntando para nós se vai existir a demo do Resident Evil 2 ou não. Mano, eu espero que sim, porque eu quero ver se meu PC vai rodar. Eu acho que pra PC vai ter, pra poder justamente saber se roda ou não roda, né? Eu acho que pra Play 4 e Xbox vai chegar junto. Não deve ter nada de exclusividade como teve o Devil May Cry. Que susto, velho. Eu vi uma pontinha na minha TV aqui. TV e que... acabou de chegar outro superchat, cara. Ô, Longuinho, melhor que... tá insano. Mas claro que eu vou fazer, cara, Dino Crisis 1 e 2. Mas claro, velho. Eu vou fazer com certeza. Pode marcar aí na agenda e me cobra. Que vamos ter live de Dino Crisis, porque eu quero revisitar esses jogos, eu quero ver se eu melhoro o visual deles pra gente poder trazer nas lives, e eu quero, mano, jogar o Dino Crisis 2 de novo, fechando ele em 1h40, acho que eu tinha feito quando eu jogava o game. Faz isso não, é um jogo tão bom. Mas era da hora você fazer ser apreciado. É da hora você fazer o run. Pegando os bichinhos e pegando os arcade lá, os pontinhos. Mas era da hora fazer esse run todo aí com correria, porque você ganhava bastante ponto pelo tempo também. Ó, aqui, o Sérgio Marcelino mandou a dica. Tem que subir no último andar da delegacia com a manivela. Lá você vai usar a engrenagem depois de acionar a escada.
Mas é isso que eu tenho que fazer agora, porque eu tenho esse fio aqui ainda, que eu acho que deve ser o próximo passo, né? E tem esse filme também, que eu acho que tem que usar embaixo da escada lá. Eu acho que eu vou até levar esse filme pra lá agora. Deixa eu ver só se eu lembro o caminho, eu acho que é lá por cima. Esse filme aí é o Vingadores Guerra Infinita de cinema. Pode crer. Deixaram aqui jogado, ninguém percebeu. Nessa época. Deixa eu pegar aqui uma parada pra encher minha energia. Vou pegar só uma erva comum, porque eu acho que não precisa de mais do que isso. É isso mesmo. Eu vou levar só isso. Ó, aqui, a mina da Bivitalino falou, sou mais live de Fatal Frame 3. Mano, Fatal Frame era... Fatal Frame eu não joguei nenhum. Fatal Frame 3 é pra qual plataforma? É por isso que você não é traumatizado. Talvez. PlayStation. Teve vários pra PlayStation. Mano do céu, que jogo bruto. Aquilo ali dava medo. Ah, dava medo. Como eu era muito jovem. O Café com Leite perguntou se é a minha primeira vez jogando Resident Evil 2. Não é minha primeira vez jogando Resident Evil 2. Acho que é a minha terceira vez. Eu não jogo Resident Evil 2 há muito tempo, então eu não lembro de quase nada. Não lembro de quase nada. Eu joguei ele quando era moleque, e na época a gente jogava com revista ainda, né, mano? Eu devo ter até a revista com detonado aqui. Bom, eu vou voltar pra parte onde eu acho que eu devo ter que usar esse fio. O Rodrigo Modena Carvalho me deu uma dica aqui, mas, cara, esse Automatic Game Control, onde eu encontro ele? É lá na hora que você configura... Eu configuro o microfone. Você, tem engrenagem. Quando você tá falando comigo, tem uma engrenagem. É só você apertar lá. Sim. Deixa eu ver aqui então. Na época de infância, qual chefe do Resident Evil você tinha mais medo? Perguntou o Giliard Alves. Eu não tenho dúvida que era o Nemesis. Mas não tenho dúvida. Nemesis. E eu não tenho dúvida que o Luan Green acabou de mandar outro chat. Ô, louco! Fala aí o comentário. Eve também nas lives, ele disse Parasite que Eve também nas lives, meu amigo, eu quero muito jogar Parasite Eve, mas o 1 eu não sei se encaixa mais pra lives. O 2 eu acho que pode encaixar. O 1 ele tem uma jogabilidade mais calma, né? Então eu não sei se encaixaria. O Augusto Ferreira disse aqui, Fatal Frame é bruto, rapaz, me caga até hoje, o 2 é top. Mano, Fatal Frame, cê é louco. Fatal Frame 3. Era pior do que o Mayhunt e ninguém bloqueou. O Fatal Frame 3, então, ele é pra qual plataforma? Cara, se não tiver remasterizado. É tudo pra PlayStation. Mas não, pô, depois tiver... Fatal Frame virou exclusivo do Wii, né? Da Nintendo. Não, vou pesquisar aqui pra ficar bonitinho. Isso aqui é o 3, né? Então, vamos atrás do 3 aqui. O Atormentado. PlayStation 2, mano. Ah, boa. Então, beleza, a gente pode trazer um dia. Bom, alguém me indica para onde eu tenho que ir agora para a gente poder ganhar tempo? O Alepilion não tá aí? Ah, tá não. O cara perguntou, ele mesmo respondeu. Boa, Diego. Diego, bom, ele é autossuficiente. Ó, o Dragon Blade falou que seria legal uma live de Cold Fear. Você conhece Cold Fear, cara? Conheço, pô. Eu joguei Cold Fear. Cold Fear era da hora, eu gostaria. Vamos pensar. Bom, eu vou subir então. Eu acho que eu não tenho mais nada para fazer lá embaixo mesmo. Vamos subir. E o Rafael Andrade falou pelo Facebook, Fatal Frame foi de PS2 e do PS3 teve remasterização. Então, mas se não me engano, no Wii, talvez tenha sido pro Wii também, mas era um jogo que já tava meio pro lado da Nintendo, assim. Teve, o Augusto confirmou aqui, ó, tem o Wii, mas é pro PlayStation 2 todos os três primeiros. Beleza. Tem um então jogo é, do PlayStation, tipo... Olha o Razor aqui com a gente também, cara, rapaz, olha aí, seja bem-vindo, Razor! Razorzão! E aí, mano, Razor! Razor, gente boa demais, o cara que tem muitos conteúdos de Devil May Cry, de God of War, o cara manda bem demais. Ele que me prestigiou na live de Nioh hoje, cara, obrigado aí lá pela sua presença, foi maravilhoso. Presença ilustre, hein, tá ficando famosinho. Tô não, mano. Eu tô tentando arrumar 50 seguidores na Twitch pra poder fazer clipe das lives. Vai chegar. No momento eu quero isso. Inclusive, vocês estão assistindo aí, o Combo Infinito, ele tem várias frentes, onde tem live aqui no YouTube, no Facebook, StreamCraft e Twitch, tem live no Instagram com o Aleptecos, que no momento está viajando, e eu mesmo faço lives lá na Twitch. Fica a dica pra quem quiser aqui, o Instagram do Combo Infinito vocês já conhecem, o canal do Combo Infinito vocês já estão nele, e o meu canal eu vou deixar aqui o link pra vocês, pra quem quiser ver. E ajudem a chegar nos 50 seguidores aí, que eu preciso clipar as lives. Lembrando que o canal do Twitch que o Guru tá falando é o dele, é o Guru Lacerda, não é o do Combo Infinito. Então... Não é o do Combo Infinito, exatamente. Tá aí o link no chat do YouTube, vou jogar nas outras vezes pra quem quiser, fiquem à vontade lá. Eu não jogo nada que já apareça nos outros cantos, agora eu tô jogando Nioh. Belo jogo. Belo jogo.
Caramba, usei todas as Incredible. O Júlio César Santos Dantas disse aqui que Fatal Frame 4 saiu apenas no Wii U. Ah, então, sabia que tinha um negócio assim. No Wii U? No Wii U. Com o olho depois. Alone in the Dark, cara, alguém comentou Alone in the Dark, foi o Cleves? Foi o Cleves, disse Parasite Eve e Alone in the Dark. Eu tô em busca de ter uma forma de trazer ele com maior qualidade também. Então, em breves. Mano, os caras tá me dando muita nostalgia aqui, porque ó, já saiu um comentário do Wayday BR aqui dizendo pra você jogar God Hand. Esse jogo é maravilhoso. God Hand é louco. Eu sei falar pra você jogar. God Hand eu sei que é louco. E o Dragon Blade também falou aqui, live de Urban Rain. Você conhece Urban Rain? Urban Rain eu joguei também, acho que foi no Play 2, né? Isso. É, também podemos trazer. Mas joguei bem pouco, esse jogo eu não cheguei a avançar nele, joguei bem pouco. Cara, ele é enorme de missão e tem muita pancadaria, velho. Olha o Luan Green de novo aí. Olha o Luan Green. Olha como ele vai. Ele quer ganhar o prêmio Alex Merckx. Vai ele aparecer quer. Aqui na live. Esquenta não. Ele disse aqui, 10 jogos que vocês sonham em sair remake. Resident Evil 4 é o meu. Cara, 10? Você quer ficar com 5? Eu fico com 5? 10 jogos que eu sonho em sair remake. Soul River. Opa, peraí. Soul River, aí pode colocar a franquia toda, Parasite Eve, o Chrono Cross. Trigger. Chrono Cross pra mim. Tá bom, mas sei lá, achei que você fosse mais um cara de Trigger. Não, eu sou mais do Cross. E Onimusha tem que aparecer, como alguém falou do Dawn of Dreams. Caramba, eu dei a volta no mapa, velho. E mais um jogo de luta, então, que eu gosto de jogo de luta. Um jogo de luta... Porra, seria legal ver um remake do The King of Fighters 98. Tipo, ver esse jogo refeito, assim, bem, seria bem louco. Não com a Unreal Engine, né? No desenho. É, de um jeito mais... Não, eu acho que se fosse tipo Street Fighter, assim, seria bacana. O 5. Ou então, num jeito meio... Como eles estão fazendo o Samurai Showdown agora, também seria bacana. Interessante. Eu ficaria com Dino Crisis, evidentemente. Boa, é verdade. God Hand, que falaram aí. O Urban Rain, que também mencionaram, que eu adoro esse jogo. Beautiful Joe, porque eu amo Beautiful Joe e faz, mano, muito tempo que não tem nada de Beautiful Joe, sem saudade. Capcom, se você estiver ouvindo isso, Fabão, aí, ó, manda os caras fazer Beautiful Joe. Essa é a hora. E o que mais? Pior que foi tudo da Capcom relacionado. Deixa eu ver se tem algum de outro. Bom, o pessoal tá pedindo pra eu subir no terceiro andar, eu tô tentando lembrar onde eu vou pra subir no terceiro andar, porque as escadas não estão sendo muito claras comigo. Ah, é, lembrei o último, esqueci, fugiu o nome, ô droga. Pô, tava na ponta da língua. Eu vou lembrar e eu falo. Sérgio Marcelino, acabei de ver teu comentário, tá no último andar da delegacia, eu tô tentando encontrar o caminho pra chegar até lá. A gente tá no primeiro, segundo, eu não tô me recordando como eu vou pro terceiro, mas o terceiro, pelo visto, é pro lado esquerdo, então eu vou para lá. Dead Space, cara. Dead Space, não sei se precisaria do remake, não. O Dead Space já é muito bonito, né, o primeiro jogo. Ah, eu gostaria que eles deixassem mais centralizada a história, porque a partir do segundo e do terceiro eles começaram a dar uma explorada nas paradas de... Aí seria um reboot, né? ET e tal. Não um reboot, porque reboot tem já cagar, então faz um remake, velho. Só, tipo... Reboot, afunila o quê? Um pouco mais a história. Se fosse um reboot, geralmente reboot tem tendência a dar bosta. Não tem, mas, tipo, não. Acho que tem. Ó, Prince of Persia reboot. Horrível. Ah, não foi reboot aquilo. Foi uma tentativa de mudar o estilo do jogo. Pediram pra eu pegar a manivela. Ai, caramba, esse barulho no vidro, eu não me lembro o que é. Zumbis entrando. Certo. Ele não falou, pega a manivela e a engrenagem. Vou pegar a manivela e a engrenagem. Eu tenho que ir até lá, até um lugar que tenha baús. Deixa eu me lembrar aqui se eu consigo chegar no lugar com baú. Olha aqui o Felipe Vidal, do Premier Line. Aí, mano, garoto. Disse que vai se ausentar aqui. Boa live pra nós aí, sucesso. Mano, fica mais um pouco, tá cedo. Tá cedo. Eu vou voltar pra poder pegar a engrenagem, como a galera falou, pra não chegar lá de mãos vazias. Ariel, qual você compraria? Resident Evil 2 ou Red Dead Redemption 2? Rapaz... Vocês estão cheios das perguntas loucas hoje, hein? Olha, são estilos de jogos muito diferentes. Eu acho que assim, se eu tivesse como gastar em outro jogo depois de comprar um desses, eu compraria o Resident Evil 2, porque ele vai ser um jogo mais curto.
Agora, se eu tivesse com grana curta e fosse ficar, sei lá, 2, 3 meses sem comprar um jogo, eu ia de Red Dead, porque daí teria conteúdo suficiente para fazer esperar. O Guru caiu. Tô aqui, cara. Ah, tá aí. Só tô ouvindo sua narrativa aí. Concorda com o que eu falei? Cara, meu coração... Ó, peraí, só um momento aqui. Ó. O Quenmuel Castro tá me dando uma bronca aí. Cara, falamos 10 vezes pra você pegar o que mesmo aqui? A manivela e a engrenagem. Falamos 10 vezes. Mas, cara, eu tô, obviamente, prestando atenção no jogo também, mas tá bem divertido comentar as paradas com a galera, então... Não fique chateado. Não se preocupa, o gameplay vai avançar. É, isso é coisa de tempo. Eu vou levar uma arma secundária aqui só pra motivo de tomar cuidado. Então, só respondendo a questão da linha de raciocínio aí do Resident ou Red Dead, é pelo Resident por gostar mais de Resident, mas é o gosto que fala mais. Você ia mais no Resident por gostar mais de Resident, agora sim. Só pra... Até porque se você levar em consideração o tempo de lançamento entre eles... Pode ser que, por exemplo, o Red Dead já saiu, você pode encontrar ele em alguma promoção hoje em dia. O Resident não, o Resident já tá pra chegar. Olha, levando o histórico de GTA, Red Dead não entra em promoção tão cedo, velho. GTA 5, você acha que nem nos serviços? Nossa, exemplo, nem. Fazendo, o Xbox Live fazendo? Nem a pau. Vai ficar mais barato, mas não é o suficiente pra você falar, tá barato pra caramba. Não é, não. Ah, não, isso o jogo da Rockstar nunca. O exemplo disso é ele no ar. Ele no ar, tipo, saiu com preço alto e demorou pra baixar, mas mesmo assim não baixou tanto. É. Alguém falou aí que o The King of Fighters já teve remake, que foi o M, né, Ultimate Match, mas isso não é bem um remake, é uma versão um pouquinho modificada. Remake seria trazer gráficos melhorados mesmo. Gráficos não, né? O Mano Palmitão acabou de chegar aqui. E aí, Mano Palmitão? E aí, Mano Palmitão? Ai, caralho, Lickers. Ó, o César Oliveira disse que no Mercado Livre tem um cara vendendo GTA V por 300 mangos. Lacrado. Tá doido, irmão. 300? 300! Ele achou que isso era uma pechincha? Não, ele só citou. Ah, bom. Porque eu vi outro dia a R$100 pro Xbox One. Eu acho, cara. Ô, rapaz, eu fiz esse puzzle no remake, cara. Eu fiz esse puzzle aqui no remake como a sala é diferente, cara. Nossa! Isso, joga na cara. Só pra deixar com mais vontade. Joga na cara. Ó, a Regina Pereira Ferreira falou aqui pelo Facebook que o Alan Wake é um jogo foda. Nossa, não, Alan é Wake ótimo. Faz falta. Olha o Luan Green. O Luan Green tá zica demais hoje. Luan Green tá sensacional. Curiosidade, foi lançado 10 Resident Evil e o 4. Fala de novo. Ele disse que foi lançado 10 Resident Evil entre o 2 e o 4. Entre o 2 mas e o 4? Mas isso você diz em termos de cronologia, né? No caso, tem 10 jogos ali no meio desse. Não que tenha sido Resident Evil 1, 2, 10 jogos e depois o 4, né? É, eu acho que deve ser isso aí. Ó, o Edu Alex te fez uma proposta aqui, cara. Indecente? Não sei, depende de você. Ele disse aqui, tia Mariel, vamos casar mesmo sendo hétero. Vamos casar mesmo eu sendo hétero. Olha, a proposta... A Drica não deixa. Não, então, a Drica não deixa. Se a Drica deixasse, quem sabe? Não, nunca. Ela ouvindo isso do lado, olhando pra sua cara. É, não, ela deve estar dormindo. É, vamos lá agora, vamos passar por esse Licker, mas eu vou matá-lo. Quer dizer, vou tentar não matá-lo. Putz, mas se eu não... Oh. Ah. O Lineker Jordan perguntou aqui, Ariel, você acha que em 2019 teremos algum dos estúdios adquiridos pela Microsoft? Se teremos em 2019 mais alguns estúdios? É da Microsoft, dos estúdios que ela comprou. Se teremos jogos deles? Isso. É que sua voz travou. É, claro que teremos, cara. Eu acho que essas empresas todas, quando elas foram compradas, elas já tinham jogos em desenvolvimento, principalmente a Ninja Theory, e... automaticamente, o que aconteceu quando eles foram comprados, foi uma injeção de dinheiro da Microsoft que vai fazer com que eles possam desenvolver jogos melhores. Então, eu acho que sim. Eu acho que em 2019 a gente pode ver pelo menos anúncios, não sei se lançamentos. Salve, Matheus! Vamos ver aí se tem mais alguém indicando pra gente tem que fazer agora, cara. Tô de olho aqui. Facebook também. A rapaziada tá empolgada em comentar os jogos. Já saíram jogos que eles gostariam de ver em remakes.
Não, eu quero saber o caminho. Nina está tentando saber o caminho. Ó, o Kimuel perguntou se você tinha detonador. Se o quê? Pegou o detonador. O detonador do helicóptero, é, já peguei, já usei, né? Vai pra sala do Chief colocar as pedras, pode crer. Tem que lembrar onde é a sala agora, como é que eu chego lá. O Emerson Tadeu perguntou aqui, Gru, é verdade que além dos modos extras do Force Survivor e Tofu, terá outro no remake? Agora a gente nem sabe de modo extra do jogo. É provável que sim, né? Eles devem dar uma incrementada nos modos de jogo. Mas eu não tenho certeza se teremos esses modos Tofu e tal, não. Vamos ver quando sai o jogo. Tô sentindo que pode ser coisas diferentes. Rodrigo Madena Carvalho perguntou se eu consegui. Mano, eu não consegui ainda, velho. Se tu puder só me dizer onde tá esse menu, porque eu tô vasculhando o Discord. Na engrenagenzinha, pô. Na engrenagenzinha quando você tá falando só comigo. Só que ela abre pro menu de configuração normal. Então tem minha conta, privacidade e segurança, aplicativo, conexão e um monte de coisa extra. Entendeu? Certo, certo. Não tá, né, do jeito que eu gostaria. Eu tenho que chegar na sala do chief, do chefe de delegacia lá, eu não me lembro o caminho. Vamos andando aqui até eu encontrá-lo. Se eu não me engano, é indo lá por cima. O Sérgio disse que lá o acho que é lá por cima. Painel fica na mesa onde a mina tá morta. Sim, tô ligado. Do Jonah Jameson lá. Eu acho que é no segundo andar, né, não? Perto do helicóptero. É, o Kemuel disse que é helicóptero. Deve ser isso. Ou a música do Block Party, helicóptero. Não sei. Música do Block Party? É, o Block Party tem uma música chamada Helicopter. Tinha até no Guitar Hero. Aí sim. Ah, consegui localizar... aonde o Rodrigo tinha dito... Ah, pô, faz mó sentido, beleza. Guru. Faz mó sentido, hein, cara. Porque desde que você trocou o PC que tá dando esses problemas aí, cara. É, então, eu tava achando estranho. Agora parece que tá bonzão. Agora eu acho que tá de boa. Porque, por exemplo, eu tava fazendo as lives, eu streamo direto do PS4. E lá nunca deu problema nenhum. Até agora. É, então lá você não tá no Discord, tava... né? Cherry! Estranho isso, mas. Ah, não, foi a Cherry. É, agora ela encontrou a Cherry. Tá perguntando se a Cherry tá ok. A Cherry falou que tá feliz de ver ela bem. Oi? O Luan Green perguntou um negócio aqui pra nós, que eu acho digno de nós respondermos, dada o auxílio aí dele hoje, né? Sim. Ele disse aqui, 5 melhores jogos da vida de vocês. Difícil. Eu não gosto muito de fazer lista de 5 melhores jogos da vida, porque essa lista ela muda conforme as coisas vão acontecendo na nossa vida. Mas eu posso tentar fazer a sequência de jogos atuais pra mim, da vida, que pode ser que mude amanhã. Eu colocaria como primeiro lugar de todos, o Metal Gear 3, depois o Half-Life 2, depois o... Aí é foda, hein? Depois o Final Fantasy 9. Depois o Chrono Cross. E depois, por último, fechando esta lista bem complicada, o God of War, o novo. Boa. Foi uma lista boa. Eu pegaria God Hand. Sempre vou citar ele como referência do PS2, porque eu amei esse jogo. Dino Crisis 2. Só um momento, falaram pra eu pegar aqui uma lança-granada. O Gru tá querendo me ver me foder. Eu? Sério? É, o que eu fiz? Porque os comentários eles passam das dicas e você não me dá as dicas. Então eu vou lá pegar muito comentário. As lanças granadas pra poder levar pra poder enfrentar o chefe lá embaixo. É o William Burke lá embaixo? Eu não me lembro. Ah não, acho que é o. Eu acho que é o William Burke. Não. Já? Não, não é o Chief. Não lembro. Olha aí o Emerson Tadeu falando, mano. Prometi que vou virar apoiador esse ano e ainda vai acontecer, mano. A hora que você puder, Emerson. A hora que você puder, cara. Sem pressão. A hora que você puder. Você e todo mundo que tá na live aí. Quem quiser virar um apoiador, tem um botão aí. Ô, oh, boa, ó. Oh, dica, coloque dicas em caps. Boa, aí eu não perco. O Razor falou aqui. E vocês todos que estão vendo a live, quem quiser se tornar um apoiador, é só usar o botão que tá lá embaixo aí. Seja membro.
bem fácil, bem rápido, bem tranquilos. E eu espero que vocês virem membros também. Pelo Facebook, a Beatriz Leone disse que Max Payne é da hora. Glorioso Max Payne faz falta. Faz muita falta. O Renan Kalel também acabou de chegar, disse que massa demais, zerei ontem de novo, peguei rank A. Parabéns, mano! Caramba, bicho, não pego rank A nem fudendo com isso aqui. Não tem vergonha. Nós entendemos. Não, eu gosto de jogar o game, pra pegar rank A você tem que correr muito, né? Eu gosto de jogar o game com paciência, com tranquilidade. E aí, pra pegar rank A você tem que sair correndo. Na maciota, né? É. Fresh the Reaper perguntou pra mim qual o jogo de luta preferido. Eu acho que foi isso. Ah, deixa eu só pegar mais um negócio aqui, foi mal. Vou voltar. É, jogo de luta preferido atualmente é Street Fighter V. É um dos que eu mais gosto. É, The King of Fighters 98 também gosto muito. Gosto muito da 2001, 2002. Samurai Shodown. Putz, mano, jogo de luta eu gosto pra caramba. Então é difícil fazer isso. Se não falar Marvel vs. Capcom, tá errado, hein? Marvel vs. Capcom também. Gosto muito da 2. Gosto da X-Men, da Street Fighter. Outro superchat do Luan Green, rapaz. Live de Metal Gear 3, por favor. Jogo da minha vida. Nossa, mano, cara. Que jogo. O Snake Eater, né? É. Snake Eater. Aquela música de abertura era linda demais, velho. Você é louco. Era cara, linda qual demais. Qual foi o Metal Gear mais difícil que você já jogou? Mais difícil, eu acho que pode ser o último, hein, cara. O 5, ele é um jogo complicadinho. Você acredita que eu tive mais sofrimento com dois Substance do que outro? É mesmo? Pois é. Lá, mano, eu ficava perdido. Eu gosto daquele jogo pra caramba. Muita gente não gosta, não. Rodrigo Modena Carvalho disse que a série do Metal Gear é um sonho de consumo. É muito bom, mano. O Anderson Odessi tá perguntando Days Gone ou Resident Evil? Days Gone ou Resident Evil 2, o Guru falou. Resident Evil 2, cara. Eu joguei Days Gone, eu achei um jogo legal, mas eu não acho que dê pra se comparar com Resident Evil, não. Pô, Garou de Zetsu, mano. É a Fatal Fury, né? A última. Garou de Zetsu não é a Fatal Fury. Será? Acho que Garou de Zetsu é outra coisa. Mas o Garou Mark of the Wolves é um puta jogo. Alguém gritou. Help me! Cara, essa parte desse cara no remake deve ser um bagulho bem louco. Quem falou? Deve ser bem louco, né? Ah, putz, mas deve ser. Essa parte deve ter umas mudanças drásticas. É, eles jogam uma. Cara, sua voz tá dando pau de novo. Maluco, não. Não. Sua voz tá dando pau de novo, o que será? Ixi, agora o Guru sumiu. O MS que tá subindo aqui. Ah, é? Vou dar um save aqui. O MS subiu muito? O Guru até comentou digitando aí. Tá indo pro céu o MS. Vamos ver o chefinho. Ó, a risada tenebrosa. Então você chegou tão longe. Nada mal. Eu não vou deixar ninguém sair da minha cidade, todo mundo vai morrer. Pera aí, Chief. Shut up! You couldn't possibly understand what's happened. Those monsters from Umbrella have destroyed. Aqueles monstros da Umbrella destruíram minha cidade bonita. O som da música vai dando uns pau. Ah, é verdade, você estava trabalhando com Umbrella. Quer saber o que eles estavam fazendo. Olha os colchão da Claire, né, mano? Dragon Blade tá ligeiro. William Birkin. Ele tá falando da Sherry, que é a filha deles. William Birkin. O Warhaps falou que eu sou muito noob. Por quê, mano? Quero saber os motivos de eu ser noob. E o Guruzeira? Guruzeira caiu de vez. Guruzeira caiu de vez. Já era, vai dar ruim pra ele. Não pode tomar a dor.
Olha a transformação, bicho. Transformação num cara cortado. Já, Elvis, morreu. Morri não. Ah, o Guru tá aí, o Guru não morreu não. Acho que voltou. Mano, eu não tô entendendo. É literalmente só o Discord mesmo. Então eu realmente preciso ver alguma coisa de configuração, ou sei lá, pra ver o que tá acontecendo, porque o MS dele tá indo pra casa do caralho. Que bizarro. Pois é, sem motivo. O The Sullivan tá perguntando onde eu tô jogando. Eu tô jogando no GameCube, na versão do GameCube, com texturas em HD, mas eu tô jogando no PC, né? Tô jogando no PC com controle de Xbox adaptado. Adaptado não, porque o Xbox não adapta, né? Não precisa adaptar, já é nativo. Só instala o plugin, né? Vem automático com Windows. Uriel falou que o boss é lento, mas a pancada é forte. Eu nem me lembro desse chefe. Cara, eu joguei há tanto tempo que eu tenho amnésia sobre Resident Evil 2. Olha só. Só que o Maico Bento, pelo Facebook, tá pedindo pra mandar o link pra baixar o jogo. Cara, tem na descrição dessa live no canal do YouTube. Só não. Isso aí. Não tem link pra baixar o jogo, não. Tem link pra baixar... tem link pra ver o tutorial de como fazer pra rodar assim. Pra baixar o jogo, isso. Aí tem que ver aí em outros lugares. Mas no tutorial deve ter alguma coisa. Porra, então, o tiro passou direto, velho. Então acho que eu vou me lascar bonito aqui agora. Tá enfrentando um crocodilo, um olho mutante. Quero passar por ele. Ah, deu certo. Meu Deus. Olha que esses bichos ficam comendo ela. Os caras estão comendo a Claire, velho. Uriel ainda disse aqui, cuidado com os parasitas. Nossa, foi mó rápido, mano. Morreu mó rápido. Você tá com lança-granada, né? Queria o quê? Pois é, mano. Acho que eu tinha que ter ficado atirando do lado lá. Vamos dar um load aqui. Deixa eu só ver um negócio aqui rapidamente. Eu não lembro o comando do load do save state. Ó, que o Rodrigo disse que eu tô passando pelos mesmos problemas que ele, mas, cara, eu não tenho Whats. Desculpa. Não tem o quê? Whats. Ele tinha pedido... Eu pedi pra eu pegar o Whats dele com você pra dar uma olhada no... pra resolver o Discord. Ah, pô, pode crer. Não tenho celular, então foi mal. Alguém perguntou se eu baixo filme pirata. Baixo. O Edu Alex. Baixo. Bom, vou tentar usar um pouco aqui dessa energia ainda, antes de eu usar. Ó, o Luan Grid disse aqui, boa noite, Combo. Aliás, Combo é do Killer Sting, né? Sting? É o Killer Sting mesmo, é o Killer Sting. É dele mesmo. Igor Lima falando que você precisa se mexer pros parasitas sair, padrão. Ó, a Regina Pereira Ferreira perguntou pelo Facebook: meninos, qual o personagem dos games mais importante pra vocês? Mais importante, mano? Porra, eu acho que o Mario, velho. O Mario é mais importante. As navinhas do Space Invader. Que fique claro que é só minha opinião de merda. E já era. Morreu de novo? Não, já era o cara. Aleluia! Apesar que tem um cara grudado na Claire aqui. Eu ia falar na Cris. Caralho, ela tirou pra onde, velho? Pronto. Usei bala pra dedéu, mas tudo bem. O César Oliveira quer saber qual é o Mario, cara. Ô, louco, não, peraí. O Edu Alex falou aqui que... ele só é importante pra Nintendo. Não, velho, isso daí não pode. Não, isso aí tá é um crime. Doido? Eu não tenho ele tatuado na perna à toa, cara. Mario é um marco dos videogames, cara. Sem dúvida. Caramba, tem mais desses bichos aqui, velho. Eles não param, mano, de sugar a Claire. O Diego Inagaki falou que Acid Round é forte contra esses bichos. É, eu matei com isso. Matei com Acid Round, levei 12. E foi o que foi. O quê? Vocês acham o Ed Boon parecido com um padeiro? que é esse comentário, velho? Como assim, truta? Não, mano, é da hora que nas nossas lives aparecem uns comentários muito foda. São comentários memoráveis, que agora eu vou ficar procurando semelhanças entre um padeiro e o Ed Boon.
Assim que sair o evento lá do Mortal Kombat, nós vamos lembrar disso. Ah, é, tem que voltar pra poder ver a Sherry. Imagina, apresentando lá o jogo, olha lá o padeiro. Olha lá o padeiro. Mas por que que parece o padeiro? Eu quero entender agora. Ariel, você vai jogar Kingdom Hearts 3? Perguntou o Galahad. Claro, mano. Assim que eu tiver o jogo em mãos e que eles permitirem que a gente faça lives, eu vou jogar Kingdom Hearts 3. Eu vou jogar com mais calma. Não vai ser assim uma série de jogatina, porque vai ser um jogo longo. Mas sempre que eu puder fazer uma live jogando com vocês, eu vou fazer. Eu tô jogando... Todo mundo falando aqui, ó. Tem que buscar a Sherry. Só pra te avisar. É, tô indo lá. Eu queria ir embora sem a Sherry, mas... A vida não deixa. Seria melhor, né? Ninguém merece outra. Ah, mas tudo bem. Ah, o Dragon Blade falou que o padeiro perto da casa dele parece o Red Bull. Ah, então agora eu quero uma foto, velho. Você vai ter que mandar uma foto desse padeiro aí. Pode crer. Você vai chegar no padeiro e falar, senhor padeiro, preciso tirar uma foto sua. Manda no Twitter dele que eu quero ver isso. É, manda no Twitter. Preciso tirar uma foto sua porque eu quero compará-lo em um canal do YouTube. O senhor deixa? Quero saber se ele vai dizer sim ou não. Ou fala assim pra ele, senhor padeiro, quero tirar uma foto sua, pois quero lhe fazer famoso. Vamos ver. Tira uma selfie com ele. Tira uma selfie. O padeiro, fala aqui, ó, selfie com o Ed Boon. Pior que não é difícil, mas parece do Ed Boon. Por quê? Você olha pra cara dele, ele tem cara de um tiozão BR, tá ligado? É, ele parece. Tipo, não é difícil. O Dragon Blade falou que o Ed Boon e o padeiro têm as mesmas sobrancelhas. Ó, o Uriel falou aqui, mano, até o fim usa metranca em todos os bosses, vai na minha, essa arma é definitiva contra todas as formas do Burke. Beleza, mano. Eu acho que eu peguei essa dica ontem com alguém mesmo e guardei a metranca pra isso. Ela falando com o Leon falando que a cidade está lotada de zumbi, então o Leon neste momento está lá fora. Será que a gente vai ter momentos maiores lá fora com o Leon no remake? Nemesis. É. Não. Stars. Ó, Gustavo Gomes perguntou, Ariel, vai jogar Resident Evil 2 em remake, em live ou vai postar vídeo? Provavelmente os dois. É, eu acho que vai ter os dois, mas não vai ter série. Eu acho que série só se eu ver que vale muito a pena, né? Porque assim, vai ser uma chuva de gente fazendo série. Então, eu deixo a loucura pros loucos. Pra onde eu tenho que ir com a Sherry agora? Deixa eu fazer um save aqui só pra não ter risco. Olha aí o Oa Oa, tá achando que a gente nasceu ontem? Ele acha que engana quem, irmão? É, tá doido? Ué, não nasceu ontem, não. Olha, o Dragon Blade ainda disse que o padeiro tem um Chevette com adesivo do Scorpion, hein? É o Ed Boon, mano. Certeza. É. A Sherry fica nesse lugar aqui mesmo? Dica, o Birkin é fraco contra Flame Rounds. Eu acho que eu usei minhas Flame Rounds. Gru tá aí? Eu estou aqui, meu caro. Eu tô pesquisando uma informação, porque aqui no Facebook, o Gilson Carvalho perguntou, salve, será que vai ter Resident Evil 2 Remake? Será que o Resident Evil 2 Remake vai ter lado A e lado B? E qual o tamanho do remake no PS4? Não vai ter lado A, lado B. Não vai ter. Esse você já responde. Vai ser a sequência jogável, não sei ainda com quem que a gente começa, mas não vai ter lado A, lado B, vai ser uma sequência só. E a sequência canônica é essa que a gente tá fazendo aqui. Claire A, Leon B. E o tamanho dele deu 21 GB, pelo que apareceu aqui pra mim, tava dando uma pesquisada. Então esse é o tamanho da versão do PS4 aí. 20.21 GB, 20.21 GB. Acho bem pequeno, viu, cara? Pois é. Mas, cara, depois que eu vi que nem o Kingdom Hearts mesmo, os jogos sozinho, eles não são tão pesados e são jogos enormes, então acho que não afeta tanto. Tudo entre aspas aí, né? Sim. Ó, pediram pra eu voltar. Tem que voltar pra onde você estava indo. E leva o volante junto? Volante? Vai jogar um Burnout? Vamos jogar no Burnout. Vou pegar lá no baú, acho que ele tá falando daquela manivela. E o Ronaldo Souza falou que você tem que descer o elevador com a Sherry. Vou lá. Mas eu vou pegar aqui um... Deixa eu ver se eu tenho ainda. Tenho... dá pra ir. Tá bom, eu vou direto. Se precisar, eu volto. Que volante é esse? Eu vou voltar lá, vou pegar o volante. Acho que deve ser aquilo. Fala aí.
O Kennedy Gouveia perguntou qual sai primeiro, Resident Evil 8 ou Resident Evil 3 Remake? Acho que sai 8. Acho que saiu 8 também. Ó, aqui o Erlon Marquezine mandando salve, querido amigo Ariel. E Brother, seu. aí, seja bem-vindo, Erlon Marquezine, gente boa demais, sempre com a gente aqui também. Você é parente da Bruna? Ela Marquezine? gostaria de assistir nossas lives? Comenta. Ah, eu acho que ela gostaria. Eu acho que ela gostaria. Só que depois ela vai saber que eu sou comprometido e ela não vai gostar mais. Tem eu. Ha! Mas você também, mas olha só, É, então, deixa eu te é, então. contar o negócio, Droga! deixa eu te contar o negócio, você é comprometido. A Aline está vendo essa. Ela tá Ah, vendo essa não, live. ela mandou mensagem no meio da live falando que ia tirar uma soneca. Que ela tava cansada. Eu Ah, tô eu vou acreditando. mandar um Ah! clipe pra ela. É, Rodrigo, nós é tudo comprometido, mano. Esse é o sucesso. Ter a sua pitanguinha do lado. Pitanguinha. Você tira as fotos, ah, minha pitanguinha. Que porra é essa? Eu chamo ela assim. É daí pra pior, cara. Relacionamento é uma parada que vira melosa e a dois. As pessoas mandam até figura de amor. Tem muita coisa. Olha o comentário do Dragon Blade. O mais bizarro é que o filho do padeiro é asiático e é igual ao Liu Kang. Eu tô achando que esse padeiro é o Ed Boon, cara. De verdade. Eu tô botando fé que ele só tá disfarçado, que é pra ninguém perguntar pra ele as coisas do Mortal Kombat 1. Tem algo errado aí. Será que ele tá mandando os tweets lá de Carlton confirmado, os negócios confirmados da padaria? Da padaria, Nunca porque sabe. ninguém tá ligado. Tá, é porque todas as novidades de Mortal Kombat 1 estão saindo do forno. Nossa. Oh, meu Meu Deus! Deus! Caraca, brother. Saiu ter vírus aqui agora. É porque todas as novidades de Mortal Kombat 1 são mais frescas do que pãozinho. Nossa! Mano, não. Para com isso. Eu te imploro. Eu parei, eu parei. Obrigado. Olha aí, a Claire tá falando pra Sherry que eles vão sair, que elas vão sair dali agora. Emulador de GameCube, sim, Star Member. Star Member tá. Olha só o William Birkin. Sabe uma coisa interessante? Bem interessante, Não. por sinal. Bem interessante, por sinal. Diga. Se eu não me engano, o William Birkin ele é o chefe final, ou quase final, do Resident Evil 2. E vocês podem me confirmar se ele é o final ou não. E eu joguei. A primeira coisa, o primeiro teste que eu fiz de Resident Evil 2, se eu não me engano, o primeiro teste, eu joguei contra o William Burke e derrotei ele. De Resident Evil 2 Remake. Idem. Remake. Idem. Então, isso Ah, é você também, até que eu na queria demo que você jogou, aproveitar. também era? Então, isso também que eu queria dar uma ressaltada, porque eu não sei se o Birkin é o boss final. A mina desapareceu ali na água, foi uma parada Foi, muito né? Foi engraçada. bizarro, Eu não tive como não né? reparar. Foi Ela bizarro. deu um vanish muito suicida ali. Mas o que acontece? A demo que eu joguei também era contra o William Birkin, e depois tinha mais coisa depois que você finalizava ele. Ah, então você Não jogou sei uma se ele é demo o boa. final. Então, não sei se ele é o último boss aí do original. Mas no jogo mesmo, nas demonstrações que nós jogamos, ele não era. Então, tipo, tem mais jogo depois de matar ele, tem muito mais coisa para fazer depois. Alguém Então, tipo. perguntou se eu. Eita, pô! Alguém perguntou se eu enfrentei o William Birkin logo de cara. Olha, foi uma das primeiras coisas que eu fiz, mas não era o começo do jogo, tem que ficar claro. Não era o começo do Sim, a jogo. versão que a gente jogou já tinha muita coisa feita, os itens eram pré-estipulados, e você encontrava as coisas na área a partir do começo da demonstração. E acho que só. Ó, o Uriel disse que ele é o boss final. Então, mano, a Bem história tá estranho maior, isso. viu? Bem estranho. É, não, eu não tenho dúvidas que a história vai estar maior, porque esse jogo ele dura umas 3 horas, pra quem sabe o que fazer. E o remake, cara, eu acho que vai ter umas 15, velho. Nossa, meu sonho. Ué, o que que tem que fazer aqui? Chama a atenção desse zumbi pra cá pra eu poder ter espaço pra andar. Ih, ele ficou lá. Ó, João Luiz Feitosa disse aqui que o cenário correto é Leon A e Claire B, mas Não, é o não, contrário. cara, é Claire A e Leon B. Isso a gente até confirmou com a Monique do Resident Evil Database, Isso e mesmo. tá certo. É ao contrário. Quem te falou isso te Entra no enganou. duto de ventilador. Entra no duto.
de ventilação. Eu não vi o duto. Ah, agora eu vi o duto. Criança só serve pra fazer isso. Aí, garoto, boa. Olha o Dragon Blade também, tá ácido. Dragon Blade tá ácido. Aff, Maria, aranha. Não, baratas. Baratas voadoras, que é pra piorar. Caramba, milagre. Dá uma agonia ver essas baratas, mano. Porra. Pegamos um medalhão aqui, o... Medalhão do... Caramba, do lobo? Bom, o Antônio Rodrigues disse que o Birkin vai se transformando durante o jogo e que a gente enfrenta eles várias vezes. Só que a versão que a gente enfrentou do Birkin no jogo parecia ele totalmente transformado. É isso mesmo. Esse é o B.O. É isso mesmo. E o cenário em si parecia uma treta muito bruta, porque a Claire já tava separada da Sherry. E esse daí já é o final daí do jogo. Então, tipo... É... Ela não tava, não. Ela... É que talvez você não tenha visto uma cena que acontece antes. Ela deixa a Sherry numa sala e depois é que rola a treta. Não, voltei. A demo que eu comecei, ele já me deu logo de cara de... as escadas lá. A gente tava com pouco tempo, lembra? Que eu joguei a demo da Claire e o Felipe jogou a demo do Lee. Então a gente tentou cobrir mais espaço, ela já tava um pouco avançada. O Júlio César tá falando que eu já posso colocar no meu currículo que eu sou tiozinho do pavê. Não entendi, não. Acho que ele tá falando da minha idade. Faz as piadas, cara. Ah, não pode crer. Você já é o cara do é pra ver ou pra comer. É não, isso. Não sou não. É que a gente tem um amigo aqui, cara, que ele é o tiozinho do pra ver ou pra comer. Que mano do céu, é fantástico. Só tenho a dizer isso, é fantástico. O Isaac Makoto... Eu vou até falar o nome do jeito que tá. Isaac Makoto. Falou aqui, já jogaram Resident Evil Outbreak? Já, gosto. Falamos disso ontem bastante. Eu acho legal, não acho espetacular, como todo mundo fala, não. Eu só gosto e acho que eles fariam bem num remake. Só. O Gustavo Gomes perguntou se vai ter último trailer de Resident Evil 2. Mano, deve rolar um trailer de lançamento. Ele perguntou isso umas 18 vezes, cara. Umas 18 vezes. Sério? É. Toda hora alternando a página aqui, muda os comentários. Eu tô ligado, é que eu, toda hora eu lembro de falar disso e acabo esquecendo. Mas ele comentou todas essas vezes que eu falei. Então é isso, cara. Vai, pode rolar assim um trailer de lançamento, como é comum com todos os jogos aí, um trailer definitivo, sei lá. E vai aparecer mais coisa de Resident Evil até o lançamento, sim. Ó, o Vicente Leonardo perguntando aqui, vocês gostariam de um remake do Mortal Kombat Shaolin Monks? Claro. Why not? Adoraria. Deveria. Deveria. Mas eu acho que como a história do Mortal Kombat tá indo pra outros caminhos, o Shaolin Monks pode dar uma atrapalhada, né, nos projetos dos caras. Ah, brother, eu só não queria que ele ficasse enterrado, tá ligado? Enterrado? É, porque, por exemplo, você não tem nada de Shaolin Monks, no lançamento do Shaolin Monks. Então, tipo, não é um jogo... Eu acredito que não seja um jogo de fora, uma proposta pra tentar reformular aí no futuro. Nem que seja, tipo, um minigame, tá ligado? Vai andando e bate com o boneco lá, mas... Quem sabe, né? Ó, o Diego Inagaki falou aqui, combina essas granadas ácido na arma. É isso que eu vou fazer agora, acabei de ver o comentário também. Só uma pergunta, a gente já vai partir pro chefe? Tipo, vale a pena eu deixar algo para trás ainda? E o Diferente perguntou, será que rola um boa noite pra eu? Boa noite, Diferente. Claro, não, Diferente. Rola um boa noite Diferente pra você. Pelo Facebook, o Caio Master mandou um salve, um boa noite pra nós. E aí, Caio, seja bem-vindo. E aí, garoto, seja bem-vindo. Essa ideia do Júlio César. Fantástico, não é outra emissora? O quinto sobrevivente, Rafael, disse aqui: outro dia contei uma piada tão boa que perdi os inscritos. Caraca, brother! Nesse momento em que o áudio do Ariel caiu, acredito que vocês não estão ouvindo, que arruma, é coisa rápida. A gente já explicou isso em outras lives, mas é sempre bom ressaltar.
tem algo acontecendo com o microfone que ele utiliza. Parece que só um cabo da época dos dinossauros tá funcionando para segurar o negócio lá. Já E estou ele aqui. voltou. Já estou aqui. Opa, não, entrei na porta errada. O Douglas Bem perguntou: é sério que dia 10 de janeiro vai vir a demo do Resident Evil 2 Remake? Mano, nada confirmado ainda. Nada confirmado, porém, nada não confirmado também, né? Tipo, a gente não sabe. É, não tem nada que diz que sim, mas também tem nada que diz que não. E é tipo pra demo do Devil May Cry. Ninguém sabia que ia ter. Aí a gente vai esperando, né? É o que nós temos a fazer hoje. E sempre. O E aí, Ripley mandou pra gente eu tenho que aqui, ó. subir, eu tenho que subir a escada. Eu tenho que subir a escada, ou eu tenho que entrar naquela porta onde a Sherry tava vindo. Eu acho que dá pra até entrar naquela porta pra ver se tem alguma coisa. Ó, o Diego falou que tem granada na sala. Não Peguei, esquece. peguei. Eu tinha visto com a Sherry que ela não alcançava. Ah não, aqui acho que não vai E adiantar nada. Ah. o Ripley disse aqui que tem granada. É, não. Ele disse: galera do combo, abraço a todos 2019 pra vocês. Mano, muito obrigado e pra todos nós. Muito obrigado, mano. Valeu por você estar na live aí tão tarde. Apesar que esse horário que tá dando certo nossas lives, elas vão se mantendo. Mas ó, é por hora que a gente faça umas lives de tarde também, galera. Vocês conseguiriam ver? Vocês estão no trabalho, estão na escola. Qual que é a idade de vocês? Eu queria saber a idade de vocês, me digam. Eu vou pegar outro negócio que eu tenho lá de encher energia. Que é um daqueles. Vou pegar aqui só pra deixar. Pega o elevador vermelho e vai pelos esgotos. Vamos lá. As aranhas só aparecem contra o Leon? Porque até agora nada de aranhas. Guru caiu? Tô aqui, meu cara. A Olha aí, rapaziada tá temos. mandando várias idades aqui. Qual que é a média? O Faça a conta rápido. Scorpion. Ó, o Scorpion tem 17 pra. Ih, tá muito distópico, cara. Porque tem 17 pra 18, 27, 36, 22, 19, 29, 17. Então tá tipo de 17 aos 36 anos. Tá certo. Então é isso daí que eu vou usar no nosso Media Kit do YouTube. Boa! Bom, peguei o Ó, mapa Dragon aqui. Blade 28. O termômetro 25, 16, 18, 28, 32, 35, 38. E esses foram os números da Mega Sena de hoje. Aproveitem, joguem. É, vamos ver pra lá isso aqui. O Raizaki Makoto disse que trabalha de tarde. Trabalho tá. Então, mas quem tá no trabalho? Vocês veem lives do trabalho? Vocês têm essa audácia? O Ripley diz que tem 42, então a gente aumenta a estimativa aí. O Ah, Hendrix boa. tem 40. João tem 34, Galahad tem 14, então é dos Galahad? 14 aos 40, Galahad, Galahad, exatamente. o valente cavaleiro. Pô, menino de 14 anos, ter o nome de Galahad é de dar orgulho. Se esse for realmente seu nome, tem Ah, não, mas eu acho que não é o nome dele. Mas só pra ele entender o que pô, seria o seria Galahad. muito bom, Seria seria muito louco bom, hein? demais. O Douglas Mendes disse que só volta pro trabalho dia 20 de janeiro. O Márcio Felipe disse que ele assiste as suas lives, né? As nossas lives aqui do trabalho dele. Boa, garoto. Isso aí, mano. Seja um rebelde. O Luiz Mugget também disse que trabalhava com telemarketing, ainda assim assistia as lives por lá. Caraca, brother! Cê é zica mesmo, Zica mesmo. hein? Teve uma vez. Eu montei uma espécie de lan house. Isso eu, quando eu trabalhava no, na Apple com suporte avançado. Puta Lá a merda. gente não podia fazer muita coisa. Porque, né, é telefone, atendimento por mensagem, etc, e-mail. Olha o tamanho Pois é, dessa rapaz. aranha truta! Pois é, Meu rapaz. Jesus! Eu já tô vendo a estratégia já pra eu poder ir sem gastar Puta balas. que pariu! Eu vou até dar um save state aqui. Boa! Sem medo, sem dó. Vou para a esquerda. Apesar que eu acho que pra direita deve ter algo. Não deve ter nada, vambora. Cara, se tem um negócio que eu tinha pavor nos dentes antigos, eram essas aranhas. Então, só pra concluir de raciocínio. Eu trabalhava lá, não podia acessar nada, gente, não podia ver vídeo nem nada. E eu descobri uns servidores tailandeses onde eu conseguia jogar Mugen de The King of Fighters. Eu montei uma Nossa, lan Mugen. house no setor lá e jogava Street Fighter com a rapaziada no meio dos atendimentos. Que ousadia é isso? Eu tinha uma lan house de games, eu jogava jogos do. Deixava pra galera jogar lá, jogos do Play 1, deixava o meu videogame. Momento que temos uma historinha. Essas coisas todas, mano, eu já vi tudo acontecendo no remake. Deve ter muita história pra frente. Chega até emocionado, né?
Sabe o que seria foda? Não. A gente tá jogando remake do 2. Aí passa por todas essas partes aqui dessas histórias com mais elementos. Aí do nada a imagem corta e tá lá a Jill Valentine chegando em Raccoon City e a gente joga com ela. Nossa! Porque o Resident Evil 3, ele se passa no meio do 2, se eu não me engano. Ou ele se passa antes do 2 e depois vem o 2 até um certo ponto e depois vem o 3, é uma coisa assim. Pra tirar dúvidas sobre isso, vai no Resident Evil Database. Mas, cara, você me deu uma bela de uma ideia aqui agora, hein? Porque, por exemplo, o jogo, ele terá os dois finais do, da campanha. Oh, peraí, ó, ceninha da hora, ceninha da hora. Guarda, guarda, guarda. Por este lado. Está aqui a perfeição. Meu precioso G-Virus. Ninguém vai pegá-lo de mim. Ali está ele. Então vocês finalmente chegaram. Doutor, nós estamos aqui para coletar o G-Virus. Desculpe, mas eu não vou simplesmente entregar os meus não sei o quê. Uma coisa interessante é que o ombro dele é que fica todo zoado, né? Que eu acho que é onde o G-Virus tentou reconstruir. Mas claro que é porque ele também vai colocar lá a seringona. William. Hold on, darling. I'm taking care of that bullet wound first. Stay here. Zé Game, vozeirão. Alpha Team, have you retrieved the sample yet? Affirmative. We'll be at the rendezvous point in 1 minute. Roger. Os caras estão se preparando para entrar lá de novo no momento que William Burke insere a seringona. Não tem nada mais inútil do que NPC em Resident Evil, né? NPC são os Umbrella Chronicles ali, os Raccoon City Operations? Qualquer militar NPC. Eles são feitos para morrer. O cara nunca faz nada, velho! Só o Tofu que faz. Meu Deus! É, só o Tofu. Ô, André Tavares, eu tô devendo, né, mano, um vídeo sobre Project Awakening. A gente deve fazer com certeza isso aí. Não só o Project Awakening. Não, peraí, o Project Awakening a gente já fez vídeo, cara. Eu tô pensando que você tava falando do Granblue Fantasy. Nossa, esse jogo tá bonito, hein? É, mas ó, o Project Awakening já tem no nosso canal. Você pode ver aí, foi muito bem o vídeo, inclusive. O Gustavo Severino falou que tem que ter essa cena no remake. Eu acho que vai ter, mano, em gráfico, sabe? E vai ser louco. Deve ser uma parada bem maior do que só isso aí. Ah, sem dúvida. Apesar que essa cena é muito boa, cara. Ó, abertura do jogo. Aí, neste momento que os ratos mordem os G-Virus, começa o Parasite Eve. Só quem jogou vai entender essa. Ah! É tipo as tartarugas ninja saindo do demolidor. É. A mulher tá dizendo que o William perdeu todas as memórias dele como humano. Ela tentou salvá-lo, mas nada deu certo. Óbvio, né? O cérebro do maluco virou um miojo cru. Has the ability to implant embryos into other life forms. That's why he's after Sherry. What are you trying to say? The bodies of individuals with non-related genetic coding are likely to reject the embryo, but since Sherry is his daughter, that possibility is non-existent. It's an inherent survival instinct. Ele quer a Sherry pra poder injetar o vírus nela, porque como ela tem uma ligação genética com ele, ela provavelmente não rejeitaria o vírus, né? Que seria um vírus pra deixar o ser humano mais poderoso. E na verdade deixou ele tão poderoso que deixou feioso também. O poder vem com o preço da beleza. É. Se você tem poder, você não é bonito, será? Apesar que tem vários exemplos, que... Né? Aqui é pra poder inserir o volante. Aqui é onde vai colocar o volante. Como me disseram aí, né? O Gustavo Gomes perguntou se a gente gostou do Resident Evil Raccoon City. Não gostei. Não. Alguém gostou? Apesar que o Raccoon City... Então, é tipo, o Raccoon City ainda gostaram mais do que o Umbrella Chronicles lá. Não, não é nem o Umbrella Chronicles, é Umbrella Corps. Umbrella Corps. Eu não lembro qual é o pior, viu, cara? Eu não lembro. Tá pau a pau.
Apesar que eu acho que um desses aí é bonzinho, viu, mano? Não é tão ruim, não. Só se for o Recon City, mano. Porque o Umbrella Corps, sem chance. Pô, podia ter um baú aqui perto. Eu vou ter que usar um desse aqui. O Urubu Senpai perguntou aqui se esse cara é o mesmo vilão do Resident Evil Degeneration. E se não me engano, é, cara. Provavelmente. Vou até conferir aqui pra você. Porque eu lembro da animação, o Resident Evil tem duas animações sensacionais. Não, acho que o Degeneration não é não, cara, é outro. Eu tenho que ver o último, que eu acho que é o Vendetta, né? O Vendetta é o último. Falaram que não era tão bom, aí eu dei uma desistida. Ó, nesse cenário aqui dá pra gente perceber a evolução no gráfico bem legal. Por conta das texturas em HD que tem nessa versão do GameCube. Bem interessante. Cherry! Não, é o William Burke não, cara. É uma trama meio parecida, porque envolve... Nossa, verdade. Com os caras da... Que depois vira Tricell. Isso aí. Cara, depois, isso abre margem pra Tricell entrar na franquia aí no Degeneration, mas não é o mesmo humano não, eu tô só caçando o nome dele aqui, mas eu vou achar. Ih, caralho, eu esqueci que eu achei que aqui eu só tinha que correr. Curtis, que é o vilão do Degeneration. Curtis, pronto. Morre, diabo. Olha os crocodilos no esgoto dos Estados Unidos aí, ó. Esse é o país que você quer? Não é? Vou usar o explosivo. André Tavares falou, derruba o cilindro. Cilindro? Eu nem vi o cilindro. O João Luiz Feitosa falou, derruba a bomba. Eu não vi isso daí. Pior que agora já não tem mais saída, vou morrer. Morri. Vou deixar lá a animação da morte. Mas eu vou voltar agora. Ó, o Diego... Inagaki falou que o jeito de matar o crocodilo é apertar um botão na parede. Vamos lá, botão então. Botão vermelho. Volta, apertar o botão vermelho na parede. Já era, virou comida de crocodilo. Lá no remake, eu enfrentei esse cara com o Leon, mas não posso dizer o que acontece. É bem diferente. Esse cara vulgo crocodilo. Crocodile. Ah, ok, beleza. Vou cortar essa cena para ir mais rápido. Augusto, acho que, mano. Acho que ele vai morder essa parada aqui, né? Isso, e tu explode ela. É isso aí. Então. Jovem, o Augusto, tá perguntando se você trampava em qual site Xerox, que você tem. Mano, nós trabalhamos junto na Apple, truco. Eu entrei lá primeiro que tu. Conseguiu? No momento em que o microfone do Ariel caiu, porque ele matou o crocodilo, foi emoção. Então daqui a pouco ele resolve. Ó, já tá resolvendo ali. Esse cara é ligeiro. Adoro isso. O André Tavares derruba o cilindro quando ele modera. Tira aí. Funcionou a dica de vocês, se ele soubesse dito antes. Né? Eu tinha falado pra você dizer novamente o que você havia falado, porque cortou. Ah, tá, obrigado. O Augusto tinha falado aqui, perguntou onde eu trampava na Apple. Eu trabalhava junto com você, cara. Na Apple? É, o Augusto trabalhava comigo lá, ele virou supervisor, ele entrou depois de mim. E pouco antes de eu sair, se não me engano, ele tava virando supervisor. Faz muito tempo, truta. Falaram que eu esqueci de subir a ponte, eu vou lá voltar, ver se eu consigo subir a ponte. Ele esqueceu de subir a ponte também. Mano, o cara vai ficar te cobrando trocentas coisas. Não tem problema, é pra isso que nós estamos aqui. Pra fazer o gameplay que a galera faria. Essa que é a graça das lives, rapaziada. Nós não segue script, nós não segue nada, e segue vocês. Exatamente. Então, se nós errar, a culpa de vocês também. Já falei que a nossa live não é pra ensinar ninguém. É pra aprender. É pra aprender. A não ser que seja um jogo que eu domine demais. Esse aqui faz anos que eu não jogo. Augusto, meu jovem, sou o Lucão. Lembra? 2 metros de altura. Vivia fumando. Lá embaixo, lá no, do lado da lanchonete. Ele tá perguntando quem era eu. Pô, mano, não lembrar de mim com 2 metros de altura é difícil. Lucão.
Olha, o Rejamnes Bente Souza tá dizendo: caralho, tu é muito noob. Quero que você responda pra ele com categoria. Ninguém liga. Exatamente. Pronto. Foda-se. Não, tipo, tá bom, mano. Até Deixa eu porque aproveitar pega aqui, pela peguem base. O link desta Tá live e bom. levem para os seus melhores amigos. Porque nós estamos próximos do fim do jogo. Eu acho que vocês precisam fazer isso. É bom para a saúde levar o link da live pro WhatsApp, pro Twitter e tudo mais. Faça isso! Ih, rapaz, o bagulho já injetou na Sherry. Meu estômago. Ele está doendo. Não se preocupe, você está bem. Café, disse o Diogo Moraes. Mas por que ele falou isso? Ele deve... Também tô querendo, mano. Pô, tive que gastar uma erva. Oh. Porque eu não tenho baús. É sempre ruim gastar uma erva. É, não tenho baús. Sempre fica faltando a erva depois. É, a erva ó, o Júlio César falando aqui, ele tá comentando sobre o Granblue, né? Ele disse, além do Versus, tem mais um projeto de Granblue Fantasy, o RPG feito pela Platinum Games. Isso. Qual a sua expectativa do jogo? Que é o... É só isso, né? Granblue Fantasy, ou tem mais algum nome? Não, né? É... O Fantasy eu acho que é o de luta, não é? Não, o Versus é o de luta. Versus de luta? Então, o Fantasy é o da Platinum Games, que eu vi é acompanhando... É o Project RE Link, lembra? RE Link, exatamente. Eu venho acompanhando isso há bastante tempo. E eu tô muito na esperança desse jogo ser bom. Vamos ver. Platinum Games, mano. Vale o voto de confiança. Sem dúvida. Parou ali o ventilador. Ó, oh, o Isaac Makoto... Perguntou uma parada aqui que eu achei bem interessante da gente comentar. Ele disse aqui, acha possível eles pegarem a ideia do Resident Evil Dark, algumas ideias, né, do Resident Evil Dark Side Chronicles, por exemplo, a Ada saindo do subsolo e de Raccoon City, coisa que não teve no Resident Evil 2 original? Sim, e, eu acho que isso vai cara, ter. Cara, era isso que eu tava pensando. Eles podem muito bem aproveitar esse remake pra pegar, por exemplo, coisas que foram exploradas em outros jogos não tão populares e reescrever esse evento de forma que fique dentro da lore do jogo. Não sei se eles vão rebootar tudo, o que eles vão fazer aí no futuro. Mas eles podem muito bem pegar esse jogo e servir como base para encaixar elementos de outros jogos que não mostraram que se passam durante essa campanha do Leon e da Claire. Então é uma possibilidade. Há grande chance disso acontecer, com certeza. Mina. Vamos, Mina. O Alex Costa falou precisando esquecer o medalhão do outro lado. É, não, eu não vou esquecer não, é que eu não tenho espaço. Eu tô procurando um baú. Eu acho que vai sair do outro lado e vai estar do lado do baú. Vamos ver. Eu não me lembro. Salve, José Dante. Salve, Diogo Moisés. Vocês acabaram de ganhar esse jogo. Vindo. Vocês acabaram de quê? De chegar. Aí eu mandei um seja bem-vindo. Porra, Cher. A Cher fica parando, velho. Ô, Cher. Para de andar de costas igual Michael Jackson, Cher. Deixa eu só ver pra onde eu estou indo, Cher. Falou que eu vou voltar lá pra cima, tá? Então se eu ver que vai ser uma caminhada muito longa... Até revoltado. Hã? Até revoltado ali o emojizinho. Porra, mano. Vou voltar lá pra cima. Ih, tá nem. Ah, mas eu acho que já tá aqui perto o baú. Eu não me lembro. Eu tenho que ir lá. Tenho que pegar o baú. Tu conhece Silent Hill Shattered Memory? Eu conheço. Pra caramba. Pô, sei que eu uso de novo energia, mas eu não quero gastar energia. É aqui do lado. Shattered... Ah, Cheryl, por que você tá parando, Cheryl? Eu não corro tão rápido assim, Cheryl. Shattered Memories eu acho legal, mas eu não acho tanto assim como falam. Eu acho o primeiro original melhor. Mas eu não dei tanta chance pro jogo. Eu joguei um pouco, parei. O Silent Hill que eu mais curti foi o do caminhoneiro lá. Ah, eu preciso jogar. Esse é o do PSP, né? Acho que sim. Acho que saiu pra Play 2 também. Deve ter saído. Tem o Silent Hill 4, que também era. Eu gostava, pelo menos. Silent Hill 2, que era divertidíssimo. Tudo isso era legal. É um jogo que se você não pode jogar, se tu tem aquele negócio das convulsões, mano. Porque você vai surtar com o jogo.
Mas esse que você falou do caminhoneiro é uma falha gamer minha, um pecado gamer que eu preciso arrumar, mano. Porque esse é o último grande Silent Hill. Sim. Alex Costa perguntando se nós vai jogar até zerar. Então, eu gostaria de saber quanto tá faltando, eu não me lembro. Falaram pra deixar a metranca, que eu não vou usar ela agora. Tá bom, vou deixar a metranca, vamos voltar. Eu quero saber quanto falta, eu acho que tá próximo do chefe já. Oi? Olha, o Fênix BR aqui acabou de chegar. E aí, mano, seja bem-vindo, Fênix BR. Tá sempre aí com a gente, outro dos membros do canal. Fênix BR, gente boa demais. Deixou em HD configurando o emulador ou é a ROM que é assim? Ó, a ROM não é assim, o emulador também não chega nessa configuração. Existe um pack de texturas que tá descrito num vídeo que eu linkei aí, que ele deixa o jogo dessa forma. Então, não é algo automático. É algo que dá um trabalhinho. Então, vocês precisam estudar como é que faz isso. Ó, falaram que falta muito pro final ainda, hein? Beleza, então a gente vai chegar em 2 horas e pouquinho de live e vamos deixar pra fazer o final amanhã. É bom que eu posso fazer uma chamada da hora no vídeo da live. Resident Evil 2 com texturas em HD final. Aí, mano, vai chover. Ó, o Isaac Makoto falou que falta muito ainda, nem mostrou a segunda forma do William, e são 5. Não, acho que não são 5 formas dele. Caralho, o bagulho voltou a funcionar, mano. Não é possível, vou ter que dar um rolê mesmo pra chegar lá. Vamos, Cher. Não me foda. Olha aí, o Eric Andrade falou que a gente ganhou um inscrito, mano. Valeu. Valeu. Muito obrigado por você estar aqui com a gente hoje. Vocês que estão aqui hoje, né? Sim, pra todo mundo. A esse tempo, a essas horas, quase 1 hora da manhã, assistindo Resident Evil 2 e falando um monte de coisa aleatória. Apreciamos tudo isso. O Diego Inagaki falou que são... Ih, rapaz, eu deixei a manivela lá. Vou voltar de novo. Vou fazer o seguinte, vou aproveitar que eu fiz tudo errado e vamos finalizar a live de hoje por aqui, porque já temos 2 horas de live. Eu preciso jogar Kingdom Hearts ainda hoje, porque eu quero finalizar aquele jogo, o Dream Drop Distance. Então nós vamos para o momento abraços, Gruzeira. Pode mandar abraços. Mas já, meu cara. Vamos lá. Então tá bom, vou aproveitar aqui então, começando pelo Facebook, que é onde eu já tava. Um abraço aí pro Augusto, mano, muito bom te rever. Um abraço pra Regina, que também tinha comentado. Pra Beatriz e pra Ana Carla, que... Amor delas aqui, ao vivasso. Sim. E pra todo mundo aí que marcou. Nos acompanhou pelo Facebook, marcou. Agora, pro YouTube, que é onde choveu de comentários hoje, cara. Teve o Diego Inagaki te ajudando. Van Sampaio acabou de chegar, Alex Costa, Eric Andrade, que virou nosso inscrito, Emerson Tadeu. Também um salve especial aí pra galera que são nossos membros, The Man Who Soldier Soul, XBR, Rodrigo Modena Carvalho, que é da do Ike também, galera Sim. responsável pela Aritana. E, mano, é isso. Dragon Blade, Isaac Makoto, Gustavo Cesirino Evangelista, eu vou mostrar, todo mundo. Vou mostrar um negócio pra vocês aqui, ó. Vocês vão ver minha tela agora. Acho que já vai aparecer aí, ó. Vocês já estão vendo minha tela. Aqui é o emulador. Vocês estão vendo o emulador do Dolphin, o 5.0, ele está aqui com a ROM do Resident Evil 2. A ROM tem 1.36 GB, ela é pequena até. A textura, as texturas, né, elas estão aqui, ó, no documentos, Dolphin, se eu não me engano é Load, Textures e essa pasta aqui. Ó. Essa pasta sozinha ela tem 2,69 GB. Então só de texturas extras aqui, ó, são muita coisa, então é mais que o jogo. E aí isso é que deixa o jogo em HD. Só para vocês terem uma noção aqui de como isso funciona. Eles pegam... Deixa eu abrir aqui. Ih, rapaz, não tem nenhum documento, nenhuma forma de abrir isso aqui? Não tem aplicativos para abrir isso aqui. Ah, não é porque o formato é outro. Não tem como ver mesmo. Mas são imagens do jogo. São imagens do cenário de fundo do jogo. E isso tudo aqui vai aparecendo no fundo do cenário conforme a gente está jogando. Então... O mais difícil é você saber aonde colocar a pasta. Então a pasta vocês têm que colocar a de textura dentro do documentos, emulador Dolphin, load, textures, aí tem o código da pasta que ela é referente ao game. E dentro do emulador, a gente só tem que vir aqui no configurar, no gráfico, quer dizer, em avançado, tem a opção aqui, ó, carregar texturas personalizadas. Ele reconhece o nome do jogo, o nome da pasta, puxa tudo junto e é nóis, sucesso. É isso, meus amigos. Tá aí, ó. Um pequeno tutorial de como vocês rodarem isso daí. Beleza? Guruzeira, novamente, vamos dar um abraço.
Mas é claro, um abraço pra todos vocês aí, rapaziada. E estiveram, tá falhando, porque falhou, a gente falhou. Estiveram acompanhando aí nós durante toda essa live. Lembrando que em breve as lives do Instagram, assim que o Adeptex estiver de volta, então teremos lives lá de novo. Tem também todas as lives aqui do Combo Infinito que rola diariamente, não tem horário, mas o que vocês podem fazer é ativar o sininho do canal pra garantir que vocês vão receber a notificação. E tem também as lives que eu faço solo lá no meu canal, pra quem quiser assistir, vou deixar aqui o linkzinho também nas descrições aí, e vocês fiquem à vontade. Geralmente, no mínimo, por dia, tem as duas lives, tanto essa do Combo Infinito quanto a minha lá no meu canal. E tudo a mesma coisa, tudo a mesma informação, sempre leitura de comentários aí, sempre essa interação bacana. Exatamente, e vocês não podem deixar de seguir também, ó, Ariel Zé no Instagram e no Twitter, façam isso pra gente poder trocar uma ideia, e a gente vai se ver então na próxima live do Combo Infinito, que também passa no Twitch e no YouTube, como vocês estão vendo aqui, e o StreamCraft também já tá ao vivo hoje, foi bem pra caramba, e a gente vai esperando vocês em todas essas redes aí. Eu vi que tá ficando meio ruim a qualidade da live, e a gente vai dar tchau então agora. Valeu pra todo mundo que participou, valeu pra todo mundo que tava no YouTube, no Facebook, no Twitch, no StreamCraft. A gente volta com Resident Evil 2, essa versão em HD com texturas melhores, não sei o que, amanhã pra finalizar a campanha da Claire, beleza? Então a gente espera por vocês amanhã. Valeu, um abraço, até a próxima live do Combo Infinito. Fui!